Salve, salve galerinha! Bom dia, boa tarde, boa noite. Sejam todos muito bem-vindos a mais uma live. E aí, Carlos? Fala, Tati! Bom dia, galerinha! Bom dia, boa tarde, boa noite aí. Não sei que horário você está assistindo essa live, mas sejam todos muito bem-vindos. Mais uma livezinha nostálgica aqui no canal. Quem estiver chegando na live, pessoal, já clica no like para fortalecer. Compartilhem se possível e vamos que vamos, galera. Bora lá. Buenas Marisol, buenas Tati. Buenas pra todo mundo aí que tá chegando, sejam todos muito bem-vindos. Fui tapeado, mas já. Aí sim, Damares. Deixa eu só compartilhar aqui, galerinha, pra gente já dar início ao jogatina, beleza? Olha aí o Gabi, salve, salve, Gabi. Obrigado, amigo. Você é um amigo. Salve, salve, galera. Quem compartilhou Olha, o Brooklyn já compartilhou aí pra nós. Obrigado, Buenas. amigo. Você é um amigo. Emerson Vilas Boas compartilhou a live. Bora que bora, galerinha. Salve, jogo muito top. Gosto do mundo do gelo. Boa, é muito bonito, né, Emerson? Esse joguinho aqui é bonito demais, moço. Bora começar então, galerinha. Livezinha compartilhada. Daquele jeitão. Vamos que vamos. Bora que bora. Essa versão tá japonês, velho. Eu tô chegando. Fala, Anabel. Fala, Thiago Soares. Buenas. Nunca mais tento ver live à noite. Você nunca pega até o final, né, Carlos? Eu zerei, mano. Zerei do começo ao fim, Resident Evil. Fui Obrigado, até o final amigo. ontem. Você é um amigo. Damaris Benedito Souza compartilhou a Obrigado, live. Damaris. Valeu pelo seguimento e seja bem-vinda. Obrigado, amigo. Você é um amigo. Tati Cessa compartilhou a live. Quase todo mundo escolhe o Donald, mano. Ele é o melhor, velho. Não adianta, Emerson. Ele é muito bom, moço. Ele é muito top. Obrigado, amigo. Você é um amigo. Renan Messias compartilhou a live. Fala, Sunley. Valeu, Renan Messias. Obrigado, Obrigado por amigo. compartilhar Você é a live. um amigo. Alexandre Henrique compartilhou a live. Valeu, Alexandre Henrique. Obrigado por compartilhar a live também. Esse jogo é lindo, né, Renan? Esse jogo é Obrigado, amigo. maravilhoso. E aí, Você é Sunley, um beleza? amigo. CR Oliveira Costa Santos compartilhou Valeu, a live. Christian. Obrigado por compartilhar também. Boa tarde, Francisca. Beleza? O João aí, ó. Não consigo, mano, porque o Sunley é forte demais. E quando você tenta lutar contra, ele é pior. Você assistiu até que parte? Tem a torre do relógio, não foi? Consegui zerar tudo uma live só, mano. E aí, Renan, beleza, mano? Certo, boa, Claudio Senna, seja bem-vinda. Boa tarde. E aí, Daniel Navega, beleza? Pode mandar um Super Mario salve. Galera da zona do Jabá, salve, salve, pessoal do Jabá aí, ó, tamo junto. Salve, Alexandre, beleza? Quem tá jogando? Só bora, Anabel. Tá em PTBR? Não. Eu tive que baixar outra versão. Porque PTBR, o emulador não tava. Não tava puxando as conquistas, mano. A versão PTBR, eu tive que baixar outra. E boa, Renan, graças a Deus. Boa tarde, Rogério Lima. Boa tarde, Alexandre. Acho que eu vou instalar o modem agora. Instala aí, mano. Eu não consigo, eu sempre leio pelo nome, eu acabo confundindo. E aí, Thiago, tranquilo? Belezinha? Receba! Aí eu tive que baixar outra versão, eu tava jogando PTBR. Só que PTBR, o emulador não reconhece as conquistas. Tem que ser versão americana ou japonesa, se eu não me engano. Só que eu baixei uma versão japonesa e nem vi. Mas depois eu baixo uma versão americana.
Prefiro americana do que japonesa. Japonesa é triste, velho. Dá pra você entender um A. Americana dá pra você entender um pouco, pelo menos. Obrigado, amigo. Que nada, Renan. Tuan Souza, tô não, mano. Tô jogando muito, não. Há uns dias que eu não jogo aí já. Valeu, Tuan. Obrigado por compartilhar a live aí, mano. Fala, obrigado, Luciano, beleza? Amigo. Você é um amigo. Suéder Araújo compartilhou a live. Ah, foi até o hospital que você viu? Show. Beleza, Tati. Tudo bem, graças a Deus. Eu amo esse jogo, legal, né? Boa tarde, Tuan, belezinha? Boa tarde, Paulo. Boa tarde pra todo mundo aí, galera. Obrigado, amigo. Você é um amigo. Thiago Tsu compartilhou a live. Versão japonesa às vezes tem coisas diferentes da versão americana. Você é, um amigo. Então. Dependendo do jogo, tem, né? Compartilhou a live. Tudo bem, galerinha? Deixa eu ver no comentário aqui. É, não tô conseguindo acompanhar, não, moço. Tava jogando um jogo de Nintendo no emulador, os caras do grupo que mandou. Eu vi lá. Hoje eu tive que banir um do grupo lá. Do grupo do geral. Sai, sua galinha. Aí. Vai empurrar hoje, amigo? Como assim, Luciano? Galera, que a gente vai chegar na livezinha, deixa o likezinho pra nós aí, meus queridos. Clica no likezão, clica no compartilhamento aí também, ó. Clique aí no símbolo de estrelas do lado do chat de vocês. Já confere se tem 75 grátis aí também, tá bom? Paulo veio atrás meu cheiro no chat, foi? E aí, Aline e Diego, tudo bem? Boa tarde, Ingrid. Boa tarde, Walter Lay. Esse jogo é top, né? E aí, Matheus Ferraz, tudo bem? Ah, mandou uma merdinha lá no grupo lá, Renan. Mandou obrigado, um áudio amigo, zoado você lá. É um amigo. Sou eu pra ver essa companhia. Teve que banir. Money, money. Paulo Ursão resgatou 75 estrelas. Olha aí, ó. Paulo Ursão, obrigado, meu querido. O Alexandre, manda uma mensagem no privado da página que eu te envio o link. Aí você entra. Beleza? Só você enviar uma mensagem no privado da página. Fala, Emerson. Boa tarde. Beleza? Ah, o mesmo que tomar uma? Ah, entendi, Luciano. Entendi. É osso, Renan. É embaçado, manito. Nossa, mano, versão japonesa dá pra entender um A, véi. Vixe, vou ter que baixar a versão americana mesmo. Hoje não, Emerson. Hoje não. Sim, ele mesmo, João. Jefferson Bellman resgatou 75 estrelas. Mario sem controle não dá não, né, Brooklyn? Olha aí, Jefferson Belmonte. Obrigado, Jefferson. Valeu pelos 75 stars. Obrigado, amigo. Você é um amigo. Tô junto, meu querido. Compartilhou a live. Obrigadão, viu? Valeu, Abreu. Obrigado por compartilhar a live. É, então. Só que eu tive que baixar outra versão, Ingrid. Tive que baixar outra versão por causa do... Por causa das conquistas. As conquistas na versão PTBR que eu tinha não tava reconhecendo, entendeu? Eu tive que baixar outra versão. Esse puzzle sempre vai... Sempre sai o bafo. Você quase não consegue ganhar porra. Essa porra é foda, né? É verdade mesmo, Sandler. É foda mesmo, direto. Tem vez que eu dou sorte, mas tem vez que não. Boa tarde, Matheus Oliveira, beleza? Não! Rapaz, você acredita que eu não vi, ô Renan? Acabei nem vendo, mano. Nem lembrei. Esqueci. Se não tem as mães do mar, não entra não. É, mano, é embaçado. Aparecendo feira hoje. Qual é? E aí, Elias? Elias Lima?
Belezinha, mano? Tudo bem? Então, Matheus, eu vou de Donald, porque depois eu vou zerar os outros Mickeys também. Comecei pelo 3, depois eu vou jogar 1, depois eu vou jogar o 2. Depois eu vou jogar o 2, depois eu vou jogar 1. Ordem decrescente. Beleza, beleza, Renan, envia lá. Donald é o melhor, você escolhe ele também. É o melhor, Thiago. A versão que eu tava jogando no português, mano, não tava reconhecendo as conquistas. Aí eu baixei essa versão aqui. Mas eu vou ver se eu pego uma versão americana. Versão americana deve reconhecer também. Versão PTBR não reconhece conquista. Versão americana mesmo. Americano ou japonês, eu acho. Isso aqui japonês reconheceu. Joguei Top Gear pro emulador e perdi 2 que mandaram. 3.000 e o 2 lá que mandaram lá, né? Ó, várias conquistas eu tô liberando, porque eu não tinha liberado nenhuma desse jogo aqui ainda. Você acha, Brooklyn? Eu não acho, não. O meu preferido é esse. Beleza? Esse aqui é o meu preferido. O 2, o saiu do Circle 2. Eu vi quase tudo do hospital ontem, vi até a parte da Jill curada. Ah, então, show. Viu bastante coisa. E aí, João Augusto, boa tarde, beleza? No começo ele faz referência aos Mickey. Antigos, os primeiros, aí depois começa o jogo mesmo, entendi. Sextou! Aí sim, Alexandre. Hoje tá liberado? O melhor dos três é esse? É, eu também acho, Sunny. Esse é meu preferido também. Perdeu os dois? Eita, lasqueira, hein? Primeiro jogo é difícil, mano. É o mais difícil dos três, é um. Um é o mais difícil. Valeu, David Nascimento, pelo segmento aí, ó. Obrigado, V. Valeu, Amadeu. Valeu, Christian. Valeu, Adriele. Valeu, Nando. Valeu, Jefferson Luiz. Sejam bem-vindos. Obrigado, pessoal, por estar seguindo e deixando likezão aí, ó. Davi Nascimento seguiu a página. Na verdade, os três são bons? Sim, sim. Os três são. Ó. Dia 3, começa minhas férias. Eita, coisa boa, hein, Paulo? Coisa linda, coisa bela, hein? Férias é bom demais, moço. Dia 3, um dia antes do meu aniversário. Eita. Mickey Mania é difícil, hein? Mickey Mania, pra mim, é o mais difícil que tem. Tá maluco. Mickey Mania eu nunca zerei, não. Muito hard. Ui, zerei 3 horas e... 3 horas e 17, se eu não me engano, que deu a jogatina toda, Carlos. Fala, Diego Barbosa, beleza, mano? Tudo certo? Mickey Mania não, vê. Mickey Mania eu nunca zerei, não. Não cheguei a conseguir zerar, não. Salve, Rick. Belezinha? Já zerou Top Gear 3000? Já zerei. Duas vezes. Duas vezes já zerei. Caraca, não tá ativando aqui o negócio? Pegar aqui. Mickey Mania, você já terminou? Mickey Mania eu não consegui fechar, não. Achei bem difícil. Pouca opção de save. É embaçado, mano. Putz, grila, não acredito. Sacanagem, mano. Buenas. Fala, Andressa. Não acredito, perdi duas vidas, mano. De graça. Perdi duas vidas de graça aqui agora. Rapaz do céu. Que troll. Fala, Rodrigo da Rosa. Boa tarde, tudo jóia? Eita lasqueira, três áudios de uma vez só. Missão de Sega CD tem mais fase?
Nem sabia que tinha cego pra Sega CD também. Era possível zerar em 3 horas e tu achou que era coisa de viciado. Então, mano. Loucura, quem diria, né? Que eu ia zerar em 3 horas e pouco lá. Eu tava com a intenção ontem de dividir em duas lives, mas acabei zerando em uma live só. Então foi show. Coisa linda, coisa bela. É você, Satanás. É você aí, Satanás. Galera, quem tiver chegando na livezinha, deixa o likezinho pra nós aí. Tamo quase batendo 100 primeiros likes. Lembrando que hoje só tem essa live, viu, pessoal? Não tem a segunda live hoje. Hoje é somente uma. Rapaz. Hoje é somente essa livezinha aqui. A gente vai zerar os três Mickey. Começando pela ordem decrescente. Obrigado, 3, 2 e 1. Viviane Bertin compartilhou a live. Sim, Carlos. Agora tá melhor, mano. Ontem eu tava mais focado no jogo, velho. Eu consegui jogar bem melhor ontem. Tem dia que eu não tô muito focado, não. Ontem eu tava mais focado, eu consegui jogar bem. E aí, Vivi? Tudo bom? Nunca zerou também, Thiago? Nunca zerou? Olha só. Difícil, né, véi? Obrigado, amigo. Você é um... Valeu, Diego Barbosa. Diego Barbosa compartilhou o live. Obrigado, mano. Compartilhar aí, ó. Ah, a Mariane, galera. Mariane vai voltar de viagem. Aí eu vou lá na casa dela. Ela vai voltar de viagem hoje, já ficou 2 semanas fora. Por causa do trabalho dela. Aí como ela vai chegar hoje, né? À noite, aí eu vou pra lá depois. Eita, sai daqui, Bill. Sai daqui, filho do Bill. Pega! Esse jogo aqui você tem que pegar o máximo de moedinha possível. Pra você sair bem. Senão dá ruim. Que nada, ô Sunley. Lá nem, na casa dela eu nem bebo, não. Muito raro beber lá na casa dela. Tem outro jogo maneiro, Pato Donald, ele faz várias missões, entrega as cartas, limpa vídeos de prédios. Nunca joguei esse, sabe o nome dele? Eu acho que eu nunca joguei, não. E aí, Jefferson, tranquilo, mano? Belezinha? Opa, pera aí, muita calma nessa hora. Vem aqui, venha. Opa, olé! O bichinho deu um olé em mim ali, rapaz. Rapaz, essa musiquinha linda, gostosa, né, velho? Musiquinha gostosa de ouvir, só. Isso aí, Carlos, isso aqui. Aproveitar, né, mano? Ficou muito longe, tempo fora. Ah, rapaz, eu nem lembrava disso daqui, galera, ó. É o quê? O bicho me matou ainda? Vou ver o nome aqui? Boa. É bom, né, Jeff? Esse joguinho aqui é da hora pra caramba. Sogro não bebe não, vê. Direto eu trago esse... Fazia um tempinho que eu não tinha trago, né? Fazia um tempinho que eu não tinha trago esse Mickey aqui. Fazia um tempinho que eu não trazia. Aí hoje eu resolvi trazer. Aí eu vou zerar os três em uma live só. Começando por esse, depois eu vou pelo 2 e o 1. Jogo é muito show, mano. Esse é o melhor, exatamente, Paulo. Ah, tem que juntar 300 moedinhas. Já ouviu falar de Borsite no quadril? Já sim, Vivi. Você tá, é? Você tá com isso? Obrigado, Roberlan, pelo like. Valeu, Alexander. Obrigado, Rodrigo Constantino. Obrigado, Léo. Top demais, Jeff, esse joguinho aqui. Melhor jogo do Mickey feito até hoje, concordo. Esse aqui do Mickey é o melhor que tem. Thank you.
Também concordo, é o melhor, é muito bom, mano. Ah! Melhor jogo do Mickey, mas o melhor personagem desse jogo é o Donald, olha aí. Verdade, ô Riquelme, também acho. No grupo do amigo defendendo o amigo, mas ele é amigo dele, não significa que tem... Ah, não, sim, concordo, Paulo. Concordo. Só que ele não quis dizer que ele não quis defender ele. Ele quis dizer que ele é carentão mesmo, entendeu? Ele quis dizer que ele é carentão mesmo, que ele é assim mesmo, desse jeito mesmo e tudo mais. Lembra de uns tempos atrás que eu andei reclamando de dor no lombar e descia a dor pras pernas? Lembro sim, Vivi. Ixi, Maria, você tá com esse treco aí de bursite? Foi até engraçado. E aí, Matheus FPS, boa tarde, beleza? Joga aí no teclado, vai ser difícil demais, nunca joguei. No teclado? Carente não é careta. Joga Super Mario Bros? Jogo sim, ô Rodrigo. Direto eu trago o Mario aqui. Mario Bros 3, o 2, o 1. O World ontem. Foi ontem que eu joguei o World, não foi? Na primeira live. No teclado eu nunca joguei, não. Tá em japonês. Então, eu tava jogando a versão português. E aí, Bárbara, belezinha? Fala, Júnior Brito. Salve, salve. Eu tava jogando a versão português, PTBR, só que... Só que não tava reconhecendo. Não tava reconhecendo... O emulador não tava reconhecendo as conquistas na versão PTBR. Eu tive que baixar outra versão. Aí eu baixei na versão japonesa, mas eu acho que vou tentar baixar a americana depois, que deve reconhecer. Obrigado, também, viu? Amigo, você é um amigo. Sakura Sextou, graças a Deus, né, Bárbara? Graças a Deus. Eu jogava muito no teclado também, Sunny. Joguei muito no teclado. Obrigado, também. Obrigado, amigo. Você é um amigo. Bárbara de Oliveira. DK2, DK2 eu vou jogar amanhã. Obrigado, amanhã amigo. Tem DK2. Você é um amigo. HT Oliveira compartilhou a live. Bom final de semana pra você também, Bárbara. O final de semana de vocês sejam maravilhoso. Sejam bem-vindos. Mas venham na maciota, tá certo? O emulador não reconhece, tenta mudar o nome do jogo, às vezes funciona. Vitor Souza. Sobre a conquista, você fala, Riquelmes? Eu falo por causa da conquista. Obrigado, amigo. Você. E que a versão europeia do Mario World não dava, tive de usar a... É, então, a americana, né? A americana ou japonesa dá certo, mas a PTBR não dá, não. PTBR eu tentei, não foi, não. Não reconhecia. E aí, Will, boa tarde. Tudo bem, mano? Belezinha? Fala, VS Games. Salve, salve, Vitor. Super Will Bros e VS Games, olha aí. Chegou junto. O Mario já chegou em casa? Ela tá chegando agora, Paulo, se eu não me engano. Eu acho que ela deve ter chegado na rodoviária ali agora. Pra poder ir embora. Salve, você jogou Timão e Pumba? Não, Timão e Pumba eu nunca joguei, mano. Nunca soube pra que servem essas maçãs. As maçãs é pontuação, se eu não me engano. O RetroArch, ele nem reconhece os jogos pra BR. Não reconhece, né, Bruno? Assim, eu consigo jogar de boa, mas as conquistas dele não reconhece, né, versão PTBR. Eu tava jogando versão PTBR desde aqui, mas não tava reconhecendo a conquista. Aí eu teve que mudar pra versão japonesa. Só que aí eu vou ver se eu baixo a americana. A americana deve dar também. VS aqui, olha o VS aí. O VS Will Super Will Bros. Boa tarde, irmão. Já zerei isso no Nintendo. E aí, HT Oliveira? Boa tarde. Belezinha? Hoje é só uma, Paulo. Hoje é só essa. Obrigado, Sakura, aí, por compartilhar, Sakura. Tamo junto. Ô, Vivi, eu acho que você mandou um comentário. Eu não consegui ler. Manda de novo aí, faz favor. Passou tão rápido ali que eu não vi nada. Chegou meu look da BGS agorinha, ô louco. Você vai de fantasia, Will? No seu caso, você também não fala inglês. Mas inglês, eu prefiro inglês do que japonês, vê. Inglês eu consigo entender um pouco. Japonês não, o japonês eu não entendo nada. Tá ligado?
Vou de cosplay, ô louco! Aí sim, de que você vai, Will? Salve, Clédimo, beleza? Eita lasqueira! Olha o VS aí, ó, mais de 3 meses seguindo a página já, ó. Boa, boa, boa. Salve, salve pra todo mundo que tá chegando na live aí, galera. Sejam todos muito bem-vindos. Quem estiver chegando, se possível, deixa aquele likezinho pra fortalecer nós. Se possível aí também compartilha a livezinha, galera, pra dar aquela moralzinha, beleza? Obrigado, amigo. Você é um Eita amigo. lasqueira. Roberto TG usada, compartilhou a live. Obrigado, Roberto TG. Valeu por compartilhar a livezinha pra nós aí. Tamo junto. Deixa o like, ô Thiago. Valeu, meu querido. Obrigado pelo like, viu? Vamos de Jesse James, da equipe Rocket. Eita, olha só. Aí sim. Da hora, viu? Maneiro, hein, mano? Galera vai querer ficar parando sempre pra tirar foto, Will. Certeza, fião. Certeza que a galera vai querer ficar parando sempre pra tirar fotinha. Obrigado, amigo. Você é um amigo. Carlos Angle compartilhou a live. Cara, essa daqui é um pouquinho cara, ô Vitor. Essa daqui eu paguei 1.500, mano. Mas a que eu tinha pagado R$ 600. Salve Carlos André, beleza? Olha aí! Roberto TG é o nome dele. Obrigado. Bora, Bill! Você é um amigo. Tamo junto, brigadão, meu Roberto. Valeu pelos 100 stars, mano. GGzão pro Roberto TG no chat. Muito obrigado, Roberto TG. Valeu pela força, viu? Deus abençoe, meu querido. É, eu falei que fui no ortopedista e ela pediu uns exames que poderia ser. Um desses exames foi uma ultrassom no quadril. Aí mostrou lá que a bursite no quadril. Ixi, Maria. Mas aí tem que fazer o que agora, Vivi? Quando acontece esse caso aí? Salve, Bruno Taylor, belezinha? Tudo Obrigado, bem? amigo. Você é um amigo. Tem que tomar algum remédio? Fazer alguma coisinha? Fala, Rodrigo Brat, beleza? Valeu por compartilhar, Rodrigo. Boa tarde, Clayton Lemes. Tudo bem, mano? Como você posta vídeo no Watch do Facebook? Como você posta vídeo? Vídeo ou Reel, você fala? Vídeo é normal, mano. Não sei se você tem página, se é perfil. Só você ir na tua página ou no teu perfil vai aparecer lá pra você postar. Ou você tá falando de live? A live? Live, se você tem que ter uma página. Tem que ter uma página no Facebook. Pra você conseguir fazer live. Um perfil pessoal não dá. Tem que ser página. Aí você tendo uma página, você consegue fazer uma live. Aí vai aparecer a opção de live ao vivo lá pra você abrir. Então, essa daqui minha deve estar mais cara, viu, VS? Porque faz um tempinho já que eu comprei ela e aumentou, né? Tipo, aumentou tudo o preço. Mas é porque a minha que eu tinha, mano, tava muito ruim. Tava meio ruim ela, aí eu peguei. Boa tarde, Vitor Guimarães, belezinha? Aí eu peguei e vendi a que eu tinha. Usada mesmo por um preço mais barato. E peguei essa. Mas faz um tempinho já. E aí, Júnior Dias, belezinha? Tudo bom, mano? Cara, ela disse que tem que ver com o médico, pode pedir, né? Fisioterapia ou remédios pra dor. Disse que a academia ajudava também, mas não era todo exercício que podia fazer. Teria que ver com o professor que poderia fazer. Ah, então você vai ter que ir na academia falar pro professor que você tá com isso aí. Pra ele não te passar certos exercícios. Entendi, Vivi. Caraca, que BO, hein? Apareceu do nada, né? É foda, as coisas aparecem do nada, né? Loucura, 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 bicho. Então é lá mesmo que você consegue fazer, Patrick. Na sua página você consegue fazer. Vai aparecer a opção ao vivo lá. Aí você faz por lá. Joguinho da hora, né, Cleiton? Esse é, mano. Esse é show. Vou zerar os três, galera. Vamos zerar os três. Joguinho do Mickey. Esse aqui é o terceiro, aí depois a gente vai pro segundo e depois a gente vai pro primeiro.
Aquela de escritório, tem gente que fala que é boa. Tem gente que fala que é boa essa de escritório aí, mas eu nunca... Eu nunca cheguei a usar ela, não. Ela é mais em conta o preço, né? Galera, não esquece de clicar no símbolo de estrelas, pessoal, do lado do chat de vocês. E conferir aí se o Facebook dropou 75 estrelinhas de graça, tá bom? Vamos aproveitar que o Facebook tá dando estrelinhas grátis pro pessoal aí, ó. E dar aquela conferida. Nossa, velho, que chefão chato. Isso aí, vê. Vamos zerar os três. Pelo que eu entendi, não pode ser coisas... Com impacto. Cera, jump, essas coisas. Mas como ver com o professor... É, ver com o professor certinho. Ele deve saber o que... O que te passar já de exercício. Olha o Cleiton. Obrigado, Cleiton. Valeu pelas 10 estrelinhas, mano. Obrigadão, viu, Cleiton. Valeu pela força aí, meu querido. Eu com esse BO de fisioterapia também. Provavelmente cirurgia. Bursite também. Eu sei, Júlio. A Vivi falou que tá com bursite. Brasil 3-0 na Gama. Gana já, Thiago? O jogo começou agora há pouco, não é? Ou começou, sei lá que hora começou. Já tá 3-0? Obrigado, Dani, pelo like. Valeu, Cássio. Valeu, Everton. Obrigado, Nelly. Obrigado, Juninho Mota. Obrigado, Fábio Braga. Anderson DCV. Valeu, galerinha. Todo mundo tá clicando likezão aí, ó. Fortalecendo nós aí. Tamo junto demais. Obrigado pela força de vocês aí. É nóis. Tamo junto, Cleiton. Valeu, meu querido. Boa noite. Boa tarde, Nelly. Belezinha? Hernia de disco, Júlio. Vixe, Maria, hein? Jogo já acabou? Não, Ingrid. Não acabou, não. Acabou o jogo ainda, não. Tem mais? E aí, Adalberto? Tudo bem, Adalberto? Seja bem-vindo. Salve, salve. Ó, eu tô na terceira fase. Eu tô indo pra quarta agora, ó. Tem mais 4 fases ainda pela frente. O jogo começou às 3h30 e já acabou? Ah, começou 3h30? Achei que tinha começado agora há pouco. Ah, você tá falando... Nossa, agora que eu vi aí vocês falando aí do jogo. Tô achando que vocês falam desse jogo aqui que eu tô jogando, velho. Não! Meu Deus, que zica. Eu odeio quando isso acontece. Você leva um hit, você cai e morre de uma vez só. Ah, agora eu entendi. Agora eu entendi, Ingrid. Agora eu entendi. Achei que você estava falando do jogo aqui. Quando eu faço live, meus vídeos não aparecem. Não aparece? Olha lá. Eita lasqueira. Morri de novo. Misericórdia, hein? Obrigado, Antônio Tomás. Obrigado, Rafael Paiva. Obrigado, Samuel. Não sei. Eu não sei, não. Se eu não tenho hérnia de disco também, viu? Fiz um raio-x e uma tomografia também. Tô esperando sair o resultado. Ainda desses dois exames? Ah, sim. Ah, então você vai ver mais coisa. Se tiver mais coisa ainda, você vai ver, então, Vivi, no caso. Doideira, hein? 3-0, Brasil. Aê. Brasil tá insano. Obrigado, Rafael Ciolin. Obrigado pelo like, down, mano. Contra quem joga o Brasil? Parece que jogou contra... Gana. Pelo que eu vi aí. Quase dei 2 anos e com coluna 60. Nossa. Uma zoada, né, Vivi? Uns probleminha tem que aparecer de vez em quando, né? Infelizmente. Se não aparecer uns probleminha, tá vivendo errado.
Loucura. É, tinha que ganhar, né, Thiago? Se não ganhasse, ficava feio, né? Aí ficava feio. Bora que bora, meus queridos. Deixa eu ver aqui, pegar uns itens aqui em cima primeiro. Obrigado, amigo. Você é um amigo. Giovanni Santos compartilhou o live. Fala, Giovanni. Valeu por compartilhar a livezinha aí, ó. Terça que vem na mesma hora contra a Tunísia. Terça que vem, então? É, tem outro? Obrigado, Arthur. Valeu, Marcos. Valeu, Paulinho. Obrigado, Ricardo Galvão. Valeu, Rogério César. Obrigado pelos likes aí, galerinha. Teatro nada de futebol. Você não curte, né, ô Vivi? Ó, liberei. Tô liberando conquista rodo, velho. É porque eu não tinha liberado. Eu só jogava na versão português, galera. Eu não tinha liberado nenhuma conquista. Aí hoje eu baixei a versão... Essa versão aqui, aí apareceu as conquistas. Se compartilhar a live ganha estrelas? Então bora compartilhar aí, galerinha. Compartilha a live, deixa o likezão. E depois clica no símbolo de estrelas do lado do chat de vocês. Que vocês podem ter 75 estrelinhas gratuitas aí. Dá aquela conferidinha. O Brasil fez o resultado no primeiro tempo. Tirou o pé do acelerador no segundo. É, olha aí. Ficou só na maciota no segundo tempo. Boa tarde, Leti Carla, tudo bem? Esse aqui é o Mickey Donald 3. Esse chefão que eu não gosto dele. Torço pelo Corinthians, mas só pra ter um time mesmo, pra torcer, mas não assisto. É, eu também não assisto, não. O que eu mais curto de assistir mesmo quando tem é a Copa do Mundo. Aí eu curto assistir, mas... Jogo assim do time, essas coisas, não assisto também, não. É, tamo junto, Leti, é nóis. Chefão parece o Pateta. Olha a língua dele, ele fica com a língua pra fora, mano. Loucura, né? Delay da live tá boa hoje, tá boa, Vivi? Tem dia que tá rápido, tem dia que não, né? Que será? Olha aí, valeu, Marcos Vinícius. Mano Ribeiro resgatou 75 estrelas grátis. Melhor página de games foi Facebook. Tamo junto, mano. Obrigadão, Marcos. Valeu, meu querido. Obrigado pelas 75 estrelinhas aí, ó. Conferiu as estrelinhas, ganhou, mandou pra nós. Brabíssimo. Tamo junto, Marcos. Obrigadão, viu? Torço pro Corinthians, ô V, mas eu não assisto o jogo, não. Não, não casei o Joey, Rafael. Fiquei sabendo que dá, mas não consegui, não fiz isso, não. Primeira vez que eu joguei. É, não. Alemanha pipoqueira, perdeu na Hungria. Quebrou minha aposta. Tá lendo rápido, Vivi? Eu acho que varia muito da internet, não é mesmo? Se a internet estiver boa, sei lá. Tanto a minha quanto a de vocês. Se a internet estiver boa, acho que o comentário fica mais rápido. Menos delay. Eu acho. Acho que varia muito da internet. Tanto de quem tá fazendo a stream, de quem tá assistindo. Deve ser mesmo. Ah, certeza, Vivi. Certeza. Porque tem dia que não tá muito bom o delay, mas tem dia que tá bem rápido. Então eu acho que é por esse motivo.
Esse chefão aqui é chato, hein? Chefe desse stage é o povo? Não, o povo já... O povo eu vou matar ainda, Johan. O povo é depois da fase da água, né? Ô, louco! Esse chefão que fica virando aqui, eu acho chato essa fase. Porque ele fica virando a tela, aí eu morro pro espinho. Me derrubaram aqui! Me derrubaram aqui, ó! O Matheus, já chega daquele jeitão. Parecia um corintiano no meu trabalho, ele estava sempre repetindo o hino do clube. Esse é fanático, velho. Esse é fanático, hein? Salve, Matheus, beleza? Tudo bom, meu jovem? Eita! Morre aí, cidadão! Morre aí, filho do Bill! Caraca! Aê! Longe do seu país, devia estar com saudades. Salve, Rodolfo! Beleza? É, pode ser, vê. Bora, filho do Bill! Foi ótimo. Foi ótimo. Galera, falta 13 likezinhos pra gente bater 200 aí. Alguém puder fortalecer? Obrigado, amigo. Você é um amigo. Rodolfo Agostinho compartilhou. Ah, ele é viciado, Thiago. Não perde uma. Olha aí, mais um troféu, galera. Mais uma conquista. Liberando obrigado, conquista rodo amigo, aqui agora. Você é um amigo. Diego Ricardo cheio da GG, galerinha. GGzão. Obrigado, Diego. Valeu por compartilhar a live. Assisti o jogo no estádio, meu cabelo soltou encharcado de cerveja, de tanto copo que eles mandam para o alto, vixi. Pra comemorar, né, o Ingrid? Eles começam a tacar cerveja pro alto. Tô jogando a versão japonesa, então, Rodolfo. Sabe o que aconteceu? É que eu tava jogando a versão português. Só que a versão em PTBR não tava aparecendo as conquistas no emulador, não tava reconhecendo as conquistas. Aí o que eu teve que fazer? Eu teve que baixar outra versão. Eu tive que baixar essa versão aqui. Só que eu não esperava ser japonesa essa, mas depois que eu testei e já vi que era japonesa, eu deixei. Só que eu vou ver se eu baixo a versão americana. Porque eu prefiro americana do que japonesa, obrigado, se for pra escolher. Amigo. Você é um amigo. Luan Vieira compartilhou. É porque assim, versão japonesa eu não consigo entender nada, né? A versão americana eu consigo entender pelo menos um pouco, mas a japonesa eu não entendo nada, nada, nada. É da hora, né, Matheus? Relíquia. Mas venham na maciota, tá certo? Gustavo Silva seguiu a... Não, não precisa não, Vê. Precisa, eu acho não. Será, mano? Será que precisa? Não precisa não, hein? Essa fase é da hora, né, Matheus? Essa fase é chata, mano. Pra mim é a pior do jogo. Fase de água aqui. É, versão americana é melhor, né? Será que precisa fazer tudo de novo depois? Não sei, é uma boa pergunta agora, hein, Vê. Vai jogar os três? Vou sim, Paulo. Vou jogar os três. Que cara mais engraçado. Boa tarde, Luan. Belezinha? Como é que você tá? Tranquilo? Quantos seguidores? Pera aí que eu vou ter que olhar. Vai, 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 vai. Ah, tomei. Essa fase é muito chata, mano. Fase das neves? Da música também, né? Esse jogo tem uma trilha sonora incrível, mano. Muito boa. Boa tarde, Gustavo Silva. Tranquilo? Aí trola, hein, Vê? Aí trollou. Então, depois eu vou ter que ver a versão em inglês. Vamos ver se vai voltar tudo. Vou fazer um teste depois. Versão americana. Pelo menos gosto é do deserto, chatinha. Eu não gosto dessa daqui, ó. Essa daqui pra mim é a mais chata.
56.711, Paulo. Seguidor. Obrigado, amigo. Você é um amigo. E aí, Matheus Jesus? Belezinha? Salve, Gabrielzinho. Tudo bom, mano? E aí, vamos lá. Continua assim que nós tá indo bem. Ó a vidinha agora pra fortalecer. Aqui, ó. Maçã. O maluco tem um bazar debaixo d'água. É, fião, vai vendo. Até segunda bate 57. Obrigado, amigo. Tomara, é Paulo. Tomara. Gabrielzinho compartilhou a live. Valeu, Gabrielzinho Góes. Obrigado por compartilhar a live, mano. Ô, louco, tô dando sorte aqui, hein, velho. Vamos lá. Vamos lá que a sorte tá do meu lado aqui agora. É, a meta é até o último dia de dezembro, Paulo. Antes de virar o ano. Essa é a meta. Mas se não bater também, tudo bem. Mas é a meta. Ai, travei. Jogar Zelda hoje, antes de buscar a Mari, confio que dá tempo. Não, buscar a Mari não, na verdade eu não vou buscar ela não. Quem vai buscar ela é o irmão dela de carro. Já tá buscando, já, na verdade, né? Já deve tá buscando ela já. Eu só vou lá na casa dela, ela já vai tá lá. Não vou buscar não. Até porque ela tá de mala, né? De mala, de moto, não tem como. Aí eu não dá certo não. Pluto gosta de maçã. Senhora, mano do céu. Que fase do cão. Obrigado, amigo. Você é um amigo. Marcelo Augusto Rodrigues compartilhou o live. Valeu, Marcelo Augusto. Obrigado por compartilhar a livezinha. Opa, duas vidas. Vai, pega aqui, pega aqui. Vai, desce agora. Vai. Sabe que esse bônus quando aparece o bafo no... Quando aparece o bafo ou no 9 ou no 10? Na verdade são todos bafo? No 9 ou no 10 tentativa, você fala? Rapaz, tô falando pra vocês, essa fase é chata. Valeu, Marcelo, obrigado por compartilhar a live. Fui não ver. Que trilha desse jogo, muito legal, né, Jefferson? A trilha sonora desse jogo aqui é incrivelmente boa. Que nada, velho. De boa. Aqui na minha cidade não tem um aeroporto de avião, tipo, pra pegar avião, essas coisas. Tem rodoviária só. Aeroporto aqui é onde para uns jatinhos pequenininhos só. Agora aeroporto de viajar aqui não tem não. Parará. Não, tem uma carta diferente, são todos bafos. Revelado esse um vídeo no YouTube uma vez o cara que tava fazendo as hacks. Ô, louco. Mas é muito difícil você chegar na rodada 9 e 10, né, velho? Muito difícil. Você conseguir chegar até essa rodada sem tirar o bafo. E a vai só piorando, né, a dificuldade. Mas pra você chegar até lá, nossa, é bem... bem tenso. Agora sim, Paulo. Agora... agora não preciso voltar lá mais não. Não por agora, né? Quem sabe um dia talvez eu precise de novo, mas agora não. Agora já era. Obrigado, amigo. Foi duas você vezes. É um amigo. Jefferson Jardel compartilhou o live. É aí também, Tuan? Só pra avião de pequeno porte, só pra pousar, né? Depender de mim, é Zelda todo dia. Pois é, Carlos. Fácil descobrir isso com save state, sim, vê. Exatamente. Boa tarde, mano. Esse jogo não consegui fazer final. Fala, André, beleza? Aí, o povo aí, ó. Que me perguntaram aí no chat.
O polvo aí, ó. Agora chegou a vez do polvo. Pera, pera, pera. Vou ter que fazer um negócio, senão eu não vou sossegar. Eu vou ter que tirar a parte do negócio dele ali, ó. Esqueço, mano. É você, Satanás. Esqueço o nome daquele treco dele ali, velho. Todo dia eu esqueço o nome. Misericórdia. Como é que chama mesmo, galera, o nome desse negócio aqui? Esqueci. Olha lá. Da hora, mano, fazer isso. Povo cabeça de geleia. Tentáculo, isso, garoto, tentáculo. É da hora tirar o tentáculo dele, mano. Toda vez eu gosto de fazer isso. Não arranca vida não, mas eu curto tirar o tentáculo dele. Pra tirar o bafo, só basta escovar os dentes. É, exatamente, usa um Listerine ele também, né? Já era, já tá tudo em cima. Seria bom se pudesse matar ele também usando pelo tentáculo ali, mas não... Não mata, não mata não. Você pode pular na cabeça dele também, sabia? Ah, mano, eu nunca fiz assim não, Matheus. Eu sempre matei ele no... na base do machadinho mesmo, mas pode pular também, né? Avião grande, eu nunca nem vi um passando por aqui. Não é rota deles. Acho que a geografia do lugar é muito perigosa. Então desviam. Ah, pode ser. Acho que é mais em cidade bem maior, né? Que tem aeroporto, essas coisas. Aeroporto grandão. Tem live mais tarde? Hoje não, Rogério. Hoje é só essa. Tomei. Deixa eu ver. Tome. Para, para. Pular na cabeça dele e apertar o de pular. Quando bater na cabeça dele. Pular na cabeça dele e apertar o botão de pular. Botão de bater, né? Mas será que causa dois dano? Acho que não causa, não. Causa um só. Porque aqui é muito alto, os ventos são muito fortes. Aí é B.O. mesmo. Tem um lugar certo que eles podem ir, né, Tuan? Pra não acontecer nada de errado lá em cima. Som sem plural e com... É com M. E porque os sons é com N? Quê? Por que som sem plural é com M? É, sei lá, mano. Muda, né? Singular, plural sempre muda algumas palavras. Normal do português. Mudar. Acho que é só um, mas tem um boss que dá pra dar dano sequencial só pulando. Olha, ó, mais uma conquista, hein? Já viu o filme Deb Lloyd? Mano, esse filme eu já assisti há muito tempo atrás, viu? Obrigado, amigo. Você é um amigo. Jaime dos Santos. Assistia bastante tempo atrás, Carlos. Deb Lloyd não é do Jim Carrey? Se eu não me engano, não é? Grande filme, né? Jim Carrey, né? Você viu o segundo filme? Eita! Voz da flor? Tu matou ele na floresta, dava pra dar dano sequencial sem dar tempo pra ele reagir. Da floresta é aquela... Aquele que fica tacando a flor lá? Tô ligado, sei qual que é. Nele dá certo? Só passa o jatias e helicóptero de dia, à noite. Ninguém se arrisca a cair no abismo. Porque não tem sinalização essas coisas. É, B.O., mano, os caras têm os esquemas tudo certinho lá já, né? Pra não dar ruim. Armadura do Donald, é da hora, né, Flaviano? Essa armadura do Donald é massa pra caramba.
Opa, mais uma vida. Ele dá certo ficar pulando sequencial na cabeça dele? Fica pulando uma vez atrás da outra? Mas ele é o único, será que dá certo fazer? Ele bafa. Amanhã tem live? Tem sim, Rochelle. Amanhã a gente vai jogar um DK aí, ó, que a galera curte. DK2, hein? Classicão aí. Gosto de suas lives? Tamo junto, Rochelle. Que bom que você curte. Próxima live tem dose? Por enquanto não, mano. Por enquanto não. É, nunca tentei outro, acho que dá certo. Só que com a armadura do Mickey. E dá soco nesse boss dessa fase. Entendi. A armadura do Mickey também é boa, aquela armadura dele lá. Esse é épico e aí abre, beleza? Certo, mano? Tempo de ficar girando a pedra e voando. E quando ele pensa em voar, é só dar um soco nele. Mata pau. É que às vezes ele fica piscando, né? E acaba não dando certo. Olha aí, ó. Teve gankzão, ó. Gank do Maromba. Maromba Play. Viciado no Resident Evil. Valeu, Maromba. Obrigado pelo gankzão aí, mano. Tamo junto, meu querido. Fernanda Cacho. Seja bem-vindo aí, Fernanda. Valeu por seguir aí. Por seguir. Valeu pelo... por ter vindo aí. Tamo junto. Muito legal esses jogos das antigas. Boa, aí sim, Leandro. Joguinho da hora, né? Ah, aí é bom, hein, João? Aí é bom, manito. Leandro, olha o Leandro aí, ó. Tanto São Paulo, seja bem-vindo aí, meu querido. Tamo junto. Sejam bem-vindos. Mas venham na maciota, tá certo? Fernanda Cacho seguiu a página. Obrigado, Fernanda. Seja bem-vinda. Valeu por seguir a página. Salve, salve, Fernanda. Como obrigado, você tá? Tudo amigo. Bem? Você é um amigo. Antônio Carlos compartilhou. Cadê o Maromba? Comenta com a página aí, Maromba. Aí ele aí, ó. Boa. Boa tarde. Segue com o povo. Boa live. Tamo junto, Maromba. Obrigado pelo gankzão aí, ó. Tamo junto, meu querido. Valeu pelo gank aí, viu? Eu vou cair. Valeu, Antônio Carlos. Obrigado por compartilhar a live aí também. Tamo junto, meu querido. Obrigadão, viu? E aí, galera. Quem estiver chegando, deixa o likezinho. Compartilha pra nós aí pra dar aquela fortalecida de sempre. Receba. Esse chefão aqui é loucura, né, mano? Esse chefão matar com o Donald, esse chefão aqui é top, velho. Vai pra cima aí, fica com Deus, te abençoe. Tamo junto, Leandro. Deus abençoe você aí também. Guilherme Santos compartilhou a live. Valeu, Guilherme Santos. Obrigado por compartilhar a live. Esse chefão aqui é da hora que se eu abaixar, velho, já dá bom, ó. Se fosse com o Mickey, dava rapidão. Pra atacar, você fala? Obrigado, amigo. Você é um amigo. Evandro Estevam compartilhou o live. Valeu, Evandro. Obrigado por compartilhar aí. Tamo junto. Você gosta de jogar futebol também? O Super Nintendo transformou o juiz em cachorro? Cara, futebol do Super Nintendo eu só jogava na época mesmo, viu, Romário? Depois de grande, eu nunca mais joguei, mano. Na época eu jogava muito Ronaldinho Soccer 97. Pô, ele vive sem sorte, quase sempre não tá aqui pra ver este mundo. Verdade, Tuan. Verdade. Ontem ela deu sorte, foi ontem. Não sei se foi ontem, acho que foi antes de ontem. Fala aí, Rochelle, manda braba. Não sei se foi antes de ontem que ela chegou aí, já tava na fase de gelo, alguma coisa assim. E aí, Evandro, um abraço pra Recife. Tamo junto, mano.
É nóis. Até que tu jogou legal com o Donald também. É, deu bom, Matheus. Tô acostumado a jogar com o Donald já. O Donald é show, manito. Eu gosto muito dele, mano. Gosto muito do personagem do Donald. Eu não vou estar aqui em casa depois, Rogério. Depois eu não vou estar aqui em casa. Obrigado, amigo. Você é um amigo. Francisca Rodrigues compartilhou o live. Valeu, Francisca. Obrigado por compartilhar aí também, ó. Nossa, casal é difícil demais, você é louco. Nossa, eu sofria, viu? Sofria muito com meu irmão quando a gente era criança pra passar essa fase aqui. Você escolheu o Mickey e os Sparks são os mesmos? É os mesmos, mas muda. Tipo, os poderes são os mesmos, mas muda. A roupa, entendeu? O estilo da roupa é diferente. Obrigado, amigo. Você é um amigo. João Paulo Ramos compartilhou o live. Obrigado, João Paulo. Nossa, morri. Que vacilo. Faz live na casa da Mari. Problema é que lá não tem nada, mano. Lá não tem webcam. Só tem um PC, mas não tem webcam, não tem microfone, não tem nada. Aí, se for pra fazer uma live sem webcam, essas coisas assim, eu nem faço não, tô de boa. O nome desse jogo? Esse aqui é o Mickey. Mickey Donald 3, Eric. Nunca virou esse jogo, Jefferson? Estamos na última fase, hein? Lembrando que depois a gente vai jogar o 2 também, pessoal. Ai, tomei. Depois a gente vai jogar o 2 também. Aqui no Super Nintendo tem a trilogia, né? The Magical Quest. Esse aqui é o 3, depois a gente vai jogar o 2 também e depois o 1. Ordem decrescente. Meu irmão jogava essa fase na gritaria. Sobe, mano, sobe. É, exatamente, exatamente isso, Matheus. É um... Ah, será? Altas mortes, velho. Sabia que hoje não tem tarefa? Não tem? Olha aí, coisa boa. Valeu, João Paulo Ramos. Valeu por compartilhar a live. Tamo junto. Jogava no Nintendo, mas não lembrava o nome. É só você digitar Mickey e Donald de Super Nintendo lá no Google. Você vai encontrar o... Mickey e Donald 3. Você vai encontrar, Eric. Pera aí. Pambara. Galera, quem ainda não conferiu, confere as estrelinhas grátis aí, ó, que o Facebook tá dando, tá bom? Clica no símbolo de estrelas do lado do chat de vocês. Confere se o Facebook dropou aí 75 estrelinhas gratuitas. Pera aí, mano, acho que eu vou voltar e vou fazer ali, ó. Vou fazer essa parte aqui, porque eu acho que eu libero um troféu, viu? Vamos ver. Vai, vai, vai. Meu amigo. Fantasminha tá trolando. Chamou de gado? Não é possível, Carlos. Não vai subir e pegar o bônus, não? Vou subir. Subir pra poder pegar um bônus lá. Eu acho que libera uma conquista, dependendo. Os caras do grupo mandaram emulador de Super Nintendo. Ô, louco, aí sim. É bom ter um controle. Olha lá, ó. Liberou mesmo, ó. Tomara que depois eu mudando pra versão americana do jogo, tomara que não reseta todas as minhas conquistas, véi. Sério mesmo, tomara que não resete, porque se resetar é sacanagem. Ixi, que azar. Já tirei o bafo. Adoro esse game, joguei muito, mas nunca zerei. Esse joguinho é bom demais, ô Jefferson. Vale muito a pena, mano, zerar o jogo. Você nunca chegou a zerar na infância, nem... Depois de grande você já jogou também, Jefferson? Só na infância mesmo?
Tomara também, eu digo. Mas tenho quase certeza do que eu faz. É você, Satanás. É você, Satanás. Oh, conta, conta sim, Carlos. Conta como zeramento. Importante, dependendo jogando de um ou de dois, importante é zerar. De dois é mais de boa, que o seu amigo ajuda, mas o problema é que, se eu não me engano, você jogando de dois, depois que acaba a vida do seu companheiro, eu acho que ele consegue roubar a sua vida. Se eu não me engano, é isso. Faz muito tempo que eu não jogo de dois, eu não lembro muito bem, mas eu acho que é isso. Nunca mais jogou depois, Jefferson? Tem que jogar novamente? É, joga, joga sim, mano. É muito bom. Esse boss aí é rapidão, eu gosto de matar ele. Não sou muito fã desse chefão aqui, não. Sim, é legal, né, Anders? Jogar de dois esse jogo aqui, show de bola. Aí já era. Coisa linda, coisa bela. Igual Power Rangers, rouba vida. Exato, exatamente, Matheus. Se eu não me engano, o Goof Troop também tem como roubar vida. Acho que vários jogos de Super Nintendo na época você podia roubar a vida do seu companheiro. Até no Super Mario World você pode pegar a vida do seu companheiro. A graça é roubar mesmo. É da hora isso, né? Aí seu amigo, oh, mas tá louco, você tá roubando tudo minhas vidas. E aí, Emerson Augusto? Beleza, mano? Tartaruga Ninjas, é, Tartarugas Ninjas eu nunca zerei, mano, você acredita? Preciso fazer uma live dele mesmo. Só não sei se consigo zerar. Tartaruga Ninja é um clássico. Cheguei longe no jogo, mas não cheguei a zerar, não. Porque deu game over. Mas hoje em dia talvez eu consiga, não sei, vamos ver. Qual Tartaruga Ninja? Do Super Nintendo, Tenage Mutante Ninja 4. De passar fase. Jogo legal, mas o que me irrita é o Mickey. Fica com as melhores coisas. Como assim melhores coisas, você fala, Salão? As roupinhas? Eu gosto mais do Donald. A única roupinha que eu acho do Mickey melhor do que esse é a roupa do mágico. Roupa do mágico do Mickey é a única que eu curto mais do que a do Donald. Do resto eu prefiro tudo do Donald. Flutua na água, essa armadura de madeira aqui, ó, esse barril aqui, mano, é a melhor. Rayman Legends 2 também foi épico. Rayman Legends é do... É o novo lá do PS4, lá, não é? Essa é a última fase, é sim, Thiago. Essa é a última. Tá pronto pra ficar 3 dias sem fazer live? Opa, nasci pronto, Paulo. Qual foi o melhor Mega Man que você jogou? Melhor Mega Man? Melhor Mega Man, eu acho que o X e o 7 do Super Nintendo, eu acho que são os mais nostálgicos pra mim. Turtles in Time, você zerou? Turtles in Time 4? Obrigado, amigo. Você é um amigo. Edeu Silva compartilhou o live. Tá maluco isso aí, né? De Deus não, Matheus. X4, X4 também gosto bastante dele, ô Saulão. X4 também, muito bom. Na verdade, todos eu gosto, mano. X2 eu curto pra caramba, o X3 eu curto. Só que o X3 tem um defeito que eu não gosto, mano. A luva do Mega Man X3 é horrível.
É o único defeito do Mega Man X3 pra mim. De resto, ele é ok. Fala, Dario. Boa noite. Quase que eu não pego o final. Boa, Diego. Vambora. Última fase. Falei com o Carlos aqui. Falei com o Carlos. Igual os haters que chegam aqui na live. O jogo mais caro que você jogou? Não sei. Sei não. Isso se chama descanso, tua. Descanso, pô. É uma coisa que, tipo, vai, sabe, pra dar uma descansada na cabeça e tudo mais. Que emulador é esse que tem conquista? Ou é ROM? É tipo assim, o Joanders. Joe Maderson. É tipo assim, você tem que criar uma conta num site chamado Retro Archive Mentes. Aí, criando a conta lá, você baixa o emulador RetroArch ou SNES 9X. RetroArch ou SNES 9X também tem como. Lá no site do RetroArchive Mentes fala os emuladores que tem como. E você, Satanás? Aí você cria sua conta e vincula com o emulador. Bem de boa. X8 eu nunca joguei ainda, Saulão. Jogo mais... mais variedade? Bicho. Aí, esse é o streamer de vocês. Doutor, você tá de sacanagem? Destro Paulo, mano, ele tá desonso comigo. Esse NES 9X você tem, Diego? Dá pra colocar também conquista nele. Só tem que criar uma conta no site Retro Archive Mentes. Só digitar no Google vai aparecer o site. Criando uma conta lá, você vincula com o emulador e tá GG. Descendentes? Não, Francisca, nunca. Dona Clotilde? Rapaz, chefão aqui, ó, o bafo. Ó o bafudo aí, vambora, bafudo. Receba, bafudo. X8 Sigma tá diferente? Listerine nele. Sacanagem. Bafão, eu lhes apresento Listerine, escova de dente. E... e que mais mesmo? E pasta de dente também. Ainda ando a tentar emular o Philips CDI. E continuo sem conseguir. Isso aí é um console, é? Não conheço não. Ah, droga. E aí, Wallace Gomes, tudo bem, mano? Esse aqui é o 3, Wallace. Mickey Donald 3, do Super Nintendo. Esses foguinhos que ele taca é muito chato. Olha isso! Rapaz. Pilantra. Fogarte total 12. Receba. Bafo de jumento, as ideias. Por que o nome dele é Bafo? Sei lá, mano. Às vezes é porque ele tem. Cachaça, bafo de onça. Valeu, Mariane. Valeu, Wilter. Valeu, a galerinha que tá deixando likezão aí, ó. E aí, amor, beleza? O gasto total 12, protege até 12 horas, é isso aí. Aparecimento da cachaça bafo de onça. Show, vou jogar isso aí, boa, Wallace, só bora. Galera, zeramos o 3, agora a gente vai partir pro 2, show? Partir pro 2 agora. Beleza, amor, tranquilinho. Graças a Deus. Nunca curtiu, Wallace? Sério, mano? Bora, galera. Sem perder muito tempo aqui, senão o Facebook vai tirar o alcance.
Esse é o 2 agora, hein? Parabéns, valeu, Diego. Tipo, colocar um modo que dê pra jogar com um amigo mesmo à distância, seria massa fazer uma live? Sim, tem sim, ô João Mothers. Tem como jogar online também. Pelo sistema que eu uso aqui, tem como jogar online. Deixa eu ver se já tá no modo hardcore. Eu falo pra vocês que é só trocar de jogo, já... O alcance já cai, incrível. Vai entender. Beleza, modo hardcore ativado, vambora. Salve, Lucas Felipe, tranquilo? Mas você não tem que deixar o like, Paulo, no comentário da pessoa pra conseguir responder? Agimos naturalmente, por favor. Jogo do Pateta e Max? É o Goofy Troop, Rochelle. Já joguei sim. Já joguei sim. Não lembrava que o Bafo era tão fácil, na minha mente era mais difícil. É costume, Anderson. Dependendo se for jogar a primeira vez, você vai apanhar nele. Galera, vou jogar com a Minnie. Vou jogar com a Minnie, porque depois no hoje eu vou jogar com o Mickey. Então, vambora. Um console que prometia concorrer com a Sega Saturno? Ah, é da Sega o console também, então? Boa, Jefferson. Agora vamos pro 2. O 2 já viu, Jefferson, não? Eu nunca vi também. Já zerou esse jogo? Já sim. Ah, é Philips. Ah, tá. Nunca jogou esse, Theo? Esse é massa também. O mais conhecido pela galera é o 3, né? Mas esse daqui, o 1, também é muito bom. Bomberman 3. Bomberman eu jogo direto aqui no canal, Diego. Toda semana, praticamente, eu faço uma livezinha dele. Boa noite, Eberson, beleza? Tô fazendo a trilogia, Dario. Comecei pelo 3, aí eu tô jogando 2, depois eu vou pro 1. Nossa, errei. Cuphead, a última vez que eu joguei ele, eu tava jogando especialista, ô Matheus. Salve, Edmur, beleza, mano? Tudo certo? Vou ficar grudado aqui na live, só bora, mano. Que vamos. Conhecido pelos jogos de Zelda e Mario. Muito mouse. Live de Zelda? Só o do Super Nintendo. O Anderson. O Super Nintendo eu zerei uma vez, os outros eu nunca zerei, não. Sim, Matheus, joguinho difícil. Bem hardcore. Tem hora que você passa umas raivas que eu vou falar pra você. Tenso. Tem que ativar as notificações, Diego. Fica ligado aí nas notificações. Que eu não consigo te notificar. É o Facebook que notifica você. Digita exclamação notify no chat pra você sempre ser notificado. Quando eu abrir live. Sim, Eberson, esse é do Super Nintendo. E você que das antigas já jogou Blackthorn? Não, Blackthorn nunca joguei, mas eu sei qual que é, Wallace. Blackthorn eu sei qual que é, mas não cheguei a jogar, não. Ah, a versão, por exemplo, a versão americana tem troféu normal no jogo. Várias conquistas aqui normal, ó. Me derrubaram aqui! Me derrubaram aqui, ó. Tá, agora eu peguei a roupinha de puxar o negócio aqui, ó. Ah, safadinho esse mamaco. Mamaquinho pilantra. Bom que você suga os bichinhos, você ganha moeda. Isso tá legal. Verdade, já zerei enorme cheats de NES. Meu console favorito.
NES ou Super Nintendo você fala, Wallace? Você fala o Nintendinho? O Hector não gostava de matar os inimigos apontando a arma pra trás. Não é um que é estilo Contra, né? O Blackthorn. Não exatamente. Fazer uma pergunta, é possível jogar esse jogo com eu em casa e minha irmã na casa dela? Tem como sim, jogar online, você fala? Tem como sim, mano. Boa noite, Alexandre, beleza? Super Nintendo é o melhor até hoje, né? Obrigado, amigo. Você é um amigo. Sim, Super Nintendo é top. Souza compartilhou lá. Estilo Prince of Persia, misericórdia. Prince of Persia é muito difícil, velho. Fala, Mike. Valeu por compartilhar a live. Tamo junto, mano. Cara. Não, é pro outro lado. Ai, que mentira, mano. Meu Deus. Fala, Mike. Salve, salve, beleza? Tem esse jogo pra PS5? Não, esse não. Cadê? É Super Nintendo. Sextou, graças a Deus, hein? Coisa linda, coisa bela. Sextou. Qual que é a boa pra hoje, Mike? Contra mais disparar contra tudo, o que aparece é literalmente é contra tudo, né? Então nem quero, ô louco. Ô louco, meu! Ô louco, bicho! Poderia outubrar, nossa! Seria louco, hein? Receba! Receba! Sextou, bora beber água! Hidratar. Obrigado, Wilson. Valeu, Alexandre. Obrigado pelos likezão aí, galera. Clica no likezão aí. Tamo faltando 7 likezinho. 7 likezinho pra 300. Nunca duvidei. É água ou coroche? Tá louco, velho? É água, pô. Jantar fora, depois bar, depois só... Depois só sabe o que vai acontecer. É sobre isso, né, Mike? À noite é uma criança, né, que fala. À noite é uma criança. Obrigado, Leandro. Valeu pelo likezinho. Valeu, Rochelle, aí também. Maneiro, né, o Alexandre? Joguinho da hora. Voltei. Fala, Carlos. Beleza. Não sei se é uma criança, mas que passa rápido, passa. Passa, velho. Pior que passa. Final de semana... Final de semana não dá pra um tapa. Incrível. Não dá pra nada, não. Tem sim, ô Diego. Os três tem. Os três Mickey da trilogia que tem. Nesse esquema. Nossa, que isso? Tome. Parece um pum.
Esse daqui, ó. Um, dois, três e... Pior que parece mesmo, mano. Mas é aquele peito de véia, parece, né? Sabe, aquelas... As véia que tá com... Com dor de barriga. Ó. Ai, caralho. É o Mike, mano. Ai, eu não dou conta. Tá me devendo o Pinóquio. Mano, o dia que eu for fazer uma livezinha de vários jogos retrôs, eu vou jogar ele. Você jogou Aladdin? Já. Aí eu jogo... Já Aladdin joguei várias vezes. Aí eu jogo vários joguinhos retrôs em uma live só. Sai da frente aí, meu filho. Pararararé. Achei que não ia subir, não. Ô, oh, droga. Trollou. Com dois coraçãozinhos só, hein. Dois coraçãozinhos só. Muita calma nessa hora. Ai, cara, que cagada. Já até decorou? Esse daqui? Esse daqui fazia um tempinho que eu não jogava, hein. Esse aqui eu não esqueço, não. Acho que é só se eu ficar muito tempo sem jogar. Aí, quem sabe eu esqueço. Aladdin. Aladdin, lembro até hoje do password para o último chefão. Eita, aí sim é Jefferson. Nunca zerei Pinóquio na vida. Só queria ver live dele mesmo. Mas você já viu zerando alguma vez ou não? Pinóquio, eu acho que eu zerei umas duas vezes. Se eu não me engano, até hoje. Só um coraçãozinho. Se eu não me engano, tem uma vida aqui em cima. Não sei se é uma vida ou se é um coração que tem aqui em cima. Vamos ver. Aí, ó, vida. Show. O Mickey 3 é o Mickey que mais te dá vida no jogo. O Mickey 1 e 2 não dá muita vida, não. Batemos 300 likezão, galera. Tamo junto, valeu, todo mundo fortaleceu aí. Esse chefão aqui é chatinho de matar ele. Esse mamaco aqui. Vou usar essa roupa aqui que é mais fácil. Nunca virou nenhum, mas você gosta, Jefferson? É, mano, quando você tiver a oportunidade, você joga. Muito bom, mano. Vale muito a pena. Eu vi uma vez aquele final triste. Nossa, final do barco lá, né? Perdi a vida, eu já não tinha muito, já não tenho muito. Aí tá começando a ficar vermelho. Ixi, Maria. Voltei, meu celular carregou bastante, boa. Nossa! Meu Deus! Que absurdo, não é possível que eu perdi mais uma vida. O quê? Que mentira, mano! Que mentira! Como assim, what? Ah, jogo, você tá de sacanagem com a minha cara? Eu pulei em cima dele, mano. Nossa, que absurdo. É um absurdo, é um absurdo. Botei meu celular, galera. O maluco e o Sonic faz spin dash. Você joga no teclado do PC ou usa controle? Eu uso controle de PS4, Jefferson. Você zera esse jogo em quanto tempo? Uma hora e pouquinho. Uma hora e pouco. Pra zerar esses Mickey aqui, uma hora e pouquinho cada um.
Mais ou menos uma hora. Errou! Que troll, mano. Orangutango é chato, que bichão lá é chato. Esse boss também é diferente da proposta fantasia do jogo, parece um sub-boss do Flintstones. Piroca é o jogo mais mentiroso que existe. Literalmente. Por isso que o nariz dele cresce, né? Aquele boss lá anterior é bem chatinho. É melhor, Jefferson, pelo teclado é meio embaçado. Zerar jogo pelo teclado é um desafio, entanto. É um desafio. Mano, adoro essa roupinha. Adoro essa roupinha aqui. Não me acerto jogando no teclado, tem que ser no controle. É, velho. O teclado é embaçado. O teclado é... tenso. Upa, upa, cavalinho, Mike. Upa, upa, cavalinho. Cavalo tem munição infinita? Não, não tem. Quer ver, ó? Tá vendo esses tracinhos aqui, ó, do meu lado aqui? Esses tracinhos do meu lado é a munição dele. Ele vai diminuindo conforme eu atiro, ó lá, ó, tá vendo? Só que aí eu consigo pegar as munição durante o jogo também. Durante a jogatina dá pra pegar mais. Olha lá, aqui, ó. Tá vendo essa tirinha aqui, ó? É a munição. Os Flintstones do Super Nintendo? Eu já joguei alguns Simpsons, mas eu, os Flintstones, mas eu não sei qual. Cabeça sai da frente, por favor. Aí, ó. Agora deu pra ver, senhor. Valeu, Doug. Obrigado pelo likezão. Double Dragon Battle Toads é embaçado? É, esse é embaçado. Battle Toads é um dos jogos. Um dos jogos mais difíceis aí do Super Nintendo. Nunca consegui zerar o Battle Toad. A voz do além. Obrigado, amigo. É meio estranho, você, né? É um parece que... Mary Lucia compartilhou, tipo, é estranho você não ver a pessoa jogando. Não entendi porque a gente mata o fantasma, mas o fantasma já tá morto. É igual zumbi, pô. Você mata zumbi, mas o zumbi já tá morto também. Tudo bem, Mari Lúcia? Boa noite. Tudo bem? Tudo certo? Aqui tá tudo tranquilo. E você? Aqui tem umas corridinhas dentro do jogo? É, no Battle Toads. Um deles tem uma corridinha. Não sei se é os dois, mas um deles tem. Battle Toads é difícil demais, Jefferson. Tá doido? Obrigado, amigo. Você é um amigo. Com seu assisti, você vem, compartilhou o like. Clemson, você zerou só do Nintendinho? Tô bem também, obrigado. Opa, show de bola, Mari. Só o Battle Toads é o mais difícil que eu joguei? O Battle Toads do Nintendinho deve ser mais difícil do que o do Super Nintendo, né? Porque jogo do Nintendinho é mais embaçado. Esse cavalo aí empina, não, esse não, mano. Esse não solta, não empina, não solta nitro. Faz essas coisas, não. Esse cavalo aqui é diferenciado. Quando compartilha, quando deixa o like, o Mario quica pra cima. Não, quando deixa like, ele... ele bate palma, né? Agora, quando você compartilha, ele dá aquela sarradinha no ar. Pra comemorar sexta-feira, entendeu? Sextou, entendeu?
falar um negócio pra vocês que eu não tô bem de vida. Eu tô com 0 vida e 2 coraçãozinhos. Vai dar ruim. Ah, já era. Vai dar game over. Pina, assim é só segurar o botão de tiro. Aí faz isso aqui, ó. Oxi! Como assim, velho? Nunca fiz isso aqui não, mano. Nem sabia que tinha como fazer isso aqui. Olha as ideias. Cavalinho saindo pinote, mano. Eu nunca cheguei a fazer isso aqui não, nem sabia disso aqui. Sai no pinote. Já tinha visto de tudo, agora o Mario quicar. Não, quicar não, é sarradinha. Sarrada no ar. Sabe que as músicas que os funkeiros da dança que é sarradinha no ar? Então, o Mario tá quicando melhor que nós. Eita lasqueira. Nossa, eu não tenho. Não tenho moeda suficiente pra comprar ali. Umas ideias, né, Carlos? Oxi! Eu já comecei levando hit? Que injusto! Ah, mano, injusto, velho. Olha aí. Sai! Vai dar game over, galera. Não é comum não, mas tudo bem. Obrigado, amigo. Compra fiado. Você é um amigo. Mario Colosso, compartilha. Confia, confia. Se perde, mas se acha. Olha aí. Amém. Amém. Valeu, Mario Colosso. Obrigado por compartilhar. Sabia. Receba! Receba! E aí, Mario, beleza? Tudo bom, manito? Me derrubaram aqui! Me derrubaram aqui, ó! Nossa senhora, saife do Bill. Mario mostrou que eu não sei. É nada. Ô louco. Bora, Bill! Não é possível, Mario. Bora, Bill! Não é possível. Mario manja só o básico. Bora, filho do Bill. Tá bom, perdi um continuo, mas não dá pra recuperar. É o quê? Ele segue. Ah, ele vai até pra cima e depois segue, mano. Quanto mais rápido atirar nele no tempo certo, melhor. Tu é brabo, minha fase clássica. Classicona. Mas, Mario, você tá bem. Não sei nem o básico, então. Eu pensei que sabia. Não é possível, Mario. É você, Satanás. É você, Satanás. O miserável é um gênio! Sejam bem-vindos. Mas venham na maciota, tá certo? Agmilda Barbosa Santos seguiu a página. Obrigado, Agmilda. Olha pra seguir a página, seja bem-vinda.
Reclamação deixa baixo? Não, esse não tem não. Esse não. Sabia que era essa? Essa o que, Mario? Gemidão tem? Não também. O Mario me deixou pra baixo agora, não é possível. Bora, Bill! Teve o Tati. Fica assim não. Tudo vai dar certo. Receba. Confia na Cal. Você podia zerar o quê? Zerar a Mônica? Mar de Monstros? Mônica? Nunca vi jogo da Mônica. E aí, Cristiano Cruz, beleza? Boa tarde. Tudo certo? Boa noite, né? Belezinha? Bora, filho do Bill! Bora, filho do Bill! Joguei muito esse jogo, alugava direto na época. Muito bom, né? Joguinho que é show de bola. Eu já zerei o 3, agora eu tô jogando. Ah, não! No quê? Eu perdi duas vidas seguidas. Nossa, vocês viram isso? Meu pai amado. Meu pai amado. Que sacanagem. Nossa, agora judiou, velho. Agora judiou. Qual Mickey é esse? Esse daqui é o 2, Diego. The Magical Quest 2. Mickey e Minnie. O jogo da Mônica deve ser o mod do Wonder Boy e Monster Land. Não conheço não, hein. Falarem, bora. Chegou a hora de ir. Bora nessa. Valeu, Mike. Até a próxima. Boa sexta-feira pra tu aí. Valeu, Super Nintendo. Obrigado por compartilhar a live também, ó. Também, depois... Esse tô com vergonha dos machos. Dos machos? Como assim? Pera aí, que tem um negócio aqui do outro lado. Ah, você já salvou um e o 3, Diego? Valeu, Mike. Até mais. Boa noite. Boa sexta. Eu salvou um e o 3? Esse aqui é o 2. Por isso que você não conhece, então. Vou te mandar a imagem do jogo dos Flintstones nas mensagens. Beleza, Diego? Acho que eu sei qual que é. Acho que eu sei qual que você tá falando. Dos Flintstones. Tem dois Flintstones no Super Nintendo. Boa noite, Anderson Ribeiro. Tranquilinho. Só de buenas. Era jogo de Master System e Game Gear? Nunca joguei nenhum jogo de Game Gear. Boa. GG. Essa quicada me humilha. Compartilhem a live, galera. Compartilha a livezinha. Deixa o likezinho aí pra nós também, ó. Pra dar aquela fortalecida pro Mario dar aquela sarradinha no ar aí. Jogo do filme dos Flintstones. O outro é Tesouro de Sierra Madrock. Esse, no caso, é o Mickey Magical Quest 2. Sim, Diego, esse mesmo. Valeu, tamo junto, Mario. Até a próxima. Até mais. Nossa, esse Game Gear partilhava a maioria dos jogos. Ah, legal. Show, hein? Corre, filho do Bill. Nossa, quase. Quase que não deu tempo. Quase que eu fiquei pra trás agora. Até mais, valeu, Mario. Até mais.
Voltei, fala Barisol, tudo certo? Fez bolo e janta já? Olha aí. Bolo de que você fez? Eu gosto de bolo de cenoura com chocolate. É bom, hein? Eita lasqueira, errei. Tem que me arrumar pra sair. Sexta-feira o pessoal geralmente não fica muito em casa, né? O ovo do nada, véi. Você viu? Perigoso. Você tem a original? Você tem a fita original do jogo, é isso? Amanhã? Sim, Diego. Amanhã tem live normal. Tenho compromisso na minha religião. Ah, sim. Duas formas de bolo? Branco e preto? Ah, top, Diego. Top, hein? Falaram em bolo, mandei lá no grupo se servirem. Será que deu pra todos? Será que dá pra todos? Fez bolo também, Cristiano? Já fiz bolo de banana com molho de chocolate? Pararararã. Você mandou no grupo, Cristiano? Fui ver lá, não tá lá, parece? Turururu. Caraca, Diego, faz curso o dia inteiro. Eita. Curso de quê? Eita. Não, hoje, aquele dia, mandei o bolo de forma. Ah, sim, aquele dia, ah, tá. O que você tava falando hoje? Aquele dia eu vi mesmo, tava top, hein? Bem bonito. Nossa! Fase de gelo troll, hein? Olha o chefão. Eita, errei. Tecnologia, ah, tá. TI, legal, Diego. Show, hein? Sextou e saí mais cedo, trabalho às 5. E quando não é sexta-feira, sai que hora, ô Cristiano, horário normal? Normal é que hora? Eita, errei. Boa. Às 18? Ah, tá, show. É de segunda a sexta, ô Cristiano, seu serviço? Boa. E aí, Badu, beleza? Boa noite. Tudo certo?
Ah, bom, é o Cristiano. Segunda a sexta é show. Vem aqui. Me derrubaram aqui! Eita, me derrubaram aqui, ó. Boa noite, Vinícius. Tranquilo? Faz da água, se pegar esse bloquinho amarelo, não dá pra nadar. Por causa do peso, ele abaixa, né? Verdade. Bora, filho do Bill! Bora, filho do Bill! É top, né, Vinícius? Joguinho maneirão. Tem que jogar o 1 também, galera. Eu tô jogando o 2 aqui, ó. Mas depois eu vou jogar um também. Eu comecei pelo 3, aí agora eu tô jogando 2. E depois eu vou jogar um também. Eu fui me inscrever, tinha duas opções: de terça a quinta, das 19 às 22. E de sábado, das 8 às 5. Eu escolhi de sábado. Ah, sim. Entendi. Aí você vai um dia só, no caso, ao invés de dois. Entendi. Usando sons pra minha filha e pra minha amiga dela. Tem vários aí, Marisol. Digita aí, exclamação sons. Vai aparecer vários sonzinhos aí que você pode estar usando. Hora da janta. Boa, aí sim, Paulo. Show de bola. Jogo de aventura é muito bom, né, Badu? Também curto, mano. Também curto muito jogo de aventura. É o quê? É, eu vou gravar um áudiozinho desse daí, Cristiano. Pra poder colocar na live também. Aguarde. Colocarei. Eu sempre falo, né? É o quê? Vou gravar e vou postar pra vocês usar. Manda um beijo pras meninas Sofia e Manuela. Um beijão pra vocês aí, tamo junto. Salve, Gabriel Martins. Manda um abraço pro Cuca. Chama, receba o Cuca. Esse Cuca. Comendo hambúrguer e vendo a live, aí sim, hein? Aí é boa. Obrigado, amigo. Você é um amigo. Priscila Faustino compartilhou aí. Qual hack você zerou agora, Brooklyn? Valeu, Priscila Faustino. Valeu por compartilhar aí, Pri. Galera, quem for novo no canal, pessoal, não esquece de seguir a página, tá bom? Tem muitas pessoas aí que não é seguidores. É você, Satanás. Sim, tá certo, Jefferson. Aquele Pix nos comentários fixado. Nos comentários fixados tem um Pix. Você pode mandar o Pix pelo e-mail e o Pix pelo link que toca a notificação na tela. Aí você, que você preferir. Espero que seja com mais vida que o GG, o áudio. Ah, o louco. O áudio do GG tá muito... tá cheio de vida, Tuan. E aí, Priscila, belezinha? Tudo certo? Mario da Jamaica? Eita, mas o nome é esse? Brooklyn é o cara das hacks. Que hack de Mario é só chegar no Brooklyn. Não é não, Brooklyn? Eita lasqueira. Beleza, beleza. Um abraço e até a próxima aí, Marisol. Até mais. Boa sexta pra tu. Turururu. Qual que é a boa de hoje, galera? Alguma comida diferenciada? Vocês vão comer alguma comidinha diferenciada? Vão sair pra algum lugar? Ou vai ficar de boa em casa mesmo? Tranquilo, Priscila. Graças a Deus. Belezinha. Bebereberembere. Bora, Bill! Bora, Bill!
Porque ele tem o chapéu da Jamaica, ele tem a bandeira da Jamaica no jogo. Ah, tá. Entendi. Danilo de Araújo seguiu a página. Tomar banho e dormir? É o mesmo de sempre, então, né, Priscila? Fala, Vladimir. Boa noite. Beleza? Baião com carne moída? Eita, olha aí. Coisa linda, coisa bela, hein? Tô jantando. Jantando aquela comida básica simples. Arroz, feijão, dois ovos e banana. Olha aí. Ovo é bom demais, né? Ovo cozido, ovo frito. Tudo quanto é jeito é gostoso. Fala, Camila. Tudo bem, Camila? Salve, salve. Muito bom, né, Renan? Joguinho é da hora demais. A gente vai chegando na live, galera, e não conferiu ainda, clica no símbolo de estrelas ao lado do chat de vocês, galerinha. E confere esse Facebook dropou 75 estrelinhas de graça, tá bom? Eita lasqueira, cai tudo. Aí lasca tudo. Sejam bem-vindos, mas venham na maciota, tá certo? Michel Rodrigo da Silva seguiu a página. Beleza, Diego, vai lá. Valeu, Michel, obrigado por seguir a página, seja bem-vindo. Obrigado, amigo, você é um amigo. O Edmir Jorge Dias compartilhou a live. Obrigado, Vladimir. Valeu por compartilhar a live. É difícil o terceiro jogo? Você fala o Mickey, o Mickey que eu joguei já? O 3, você fala? Mais um coraçãozinho pra conta. Ovo com P. Hã? Ovo com quê? Eu falei ovo frito ou ovo cozido. É muito buenas, mas eu não entendi. O 3 é de boa, ô Cristiano. O 3 eu acho mais fácil. O 1 é o mais difícil pra mim. Esse aqui é o 2, né? Aí o 1 é o mais difícil. Esse daqui é o mediano. O 3 é o álcool zero mais tranquilo. O 1 é o mais chato de zerar, o mais difícil. Deixar baixo. Eita lasqueira. É, ainda bem que eu não entendi então, né, Tuan? Eita! Baniu Tuan por uns 10 anos, eita lasqueira, isso tudo? Baniu por uns 8, vai! Aqueles. Oh, meu Deus do céu, esse cavalinho é ruim de pular. Tem que pular na hora certa. Jogou o jogo do Tigrão, do Urso Puff de PS1? Não. Tigrão do Urso Puff? Não, nunca joguei, mano. Eu já joguei Scooby-Doo do PS1. Scooby-Doo é muito massa. Recomendo. Super recomendo. Bora, Bill! Bora, Bill! Do Bill! Bora, Bill e bora, filho do Bill. Os dois juntos. Seguida. Bom sucesso, S.A.? É legal, é? Quero ter dessa parada de peças e o jogo jogaremos em live. Então, Cristiano, isso aí é como se fosse a live da locadora. Exemplo. Você pedir ali tem os valores, né, que você pode pedir por estrela e o valor que você pode pedir por Pix. Aí quando você, por exemplo, ah, eu quero pedir um jogo, como é que eu faço? Aí você vê os valores lá, o certo tempo, vai ter os valores e o tempo, né? Aí você vê o valor que você quer pedir, quando você mandar a estrela ou o Pix, você fala, ah, oh, Emerson, eu quero que você jogue tal jogo. Entendeu? E a gente geralmente joga no final da live ou no final de outra live que você puder acompanhar, entendeu? Saudades da live da locadora, legal, né, Paulo? Saudades mesmo. Aí eu coloco ali, ao mandar estrelas ou Pix, falar se você quer algum jogo, entendeu? Pra mim saber se a pessoa tá mandando o Pix ou as estrelas por causa do jogo, entendeu? Ou se é somente doação mesmo, entendeu?
Aí a pessoa geralmente pode pedir. Aí eu coloquei as plataformas que as pessoas podem pedir. Super Nintendo, Mega Drive, Master System, Nintendinho, PS1, Game Boy Advance, Arcade. Entendeu? Os mocinhos têm que ficar assustando as crianças feitos de robô. Mas é maneiro. Ah, é? Caraca, mano. Diferenciado, hein? Mandar você jogar Dragon Quest do Nintendinho? Para ouvir você xingar a mãe do Batman? Dragon Quest do Nintendinho? Caraca. Dragon Quest é aquele jogo RPG lá? É, não é? Eita lasqueira. Bora, Bill! Bora, Bill! Pera aí, que eu vou tentar subir ali em cima, galera. Deixa eu ver aqui. Eu não sei se eu já subi ali alguma vez. Deixa eu tentar. Pra mim subir ali... Se bem que por aqui eu não... Bora, filho do Bill! Deixa eu ver se consigo subir com isso aqui. Entendi, é um jogo bem, bem quebrado. Me derrubaram aqui! É bem ruim. Me derrubaram aqui, ó. Ó, mais um coraçãozinho. Estranho, não tá desbloqueando nenhuma conquista nesse jogo hoje. Deixa eu ver aqui. O cara tem todos os Mickey, é ruim? Você nunca joga com ele? Não, eu não joguei com ele nesse, ô Paulo. Por causa do... Porque no 1 eu vou jogar com ele, entendeu? No 3 eu prefiro jogar com o Donald. Melhor que o Mickey. Só que no 2 eu coloquei a Minnie, porque no 1 eu já vou jogar com o Mickey, entendeu? O que eu queria dizer era Dragon's Lair. Ah, Dragon's Lair. Esse Dragon's Lair eu já vi da versão de Super Nintendo. Super Nintendo eu já cheguei a ver. Agora de Nintendinho, não. Exato, exatamente, Tuan. Aí eu gosto de diferenciar. O 3 eu jogo pra Donald, esse com a Minnie e o 1 com o Mickey. Porque o 1 já vou jogar com o Mickey, né? Que é a única opção que tem. Aí por isso que no 2 e no 3 eu não jogo com ele. Game Stock Retro? Não, Bruno. Esse aqui é um sistema que eu uso pra PC. Que tem todos os emuladores dentro dele. Mano, a arminha acabou, velho. Que droga. Super Nintendo não tem? Ué, mas parece que eu já vi esse jogo no Super Nintendo. É um jogo feito desenho animado. Acho que é do Sega CD. Ah, o assunto de ontem lá, ô Priscila? Loucura, né, mano? Rachei também, velho. Mandando grupeado. Eles mandaram no grupeado. Rachei. Você não conhece, velho? Eu já vi no Super Nintendo, eu acho, mano. Tenho quase certeza. Tomei. Você, Satanás. Rapaz, olha aí. Olha aí. Nossa, deu um combo da hora nele ali, ó. Olha lá, o Dragon Zer tem pro Super Nintendo e Mega aí, ó. Tá vendo? Pra Super Nintendo e Mega aí, ó. O Carlos falou aí, ó. Carlos Games Retro. Foi pro Super Nintendo mesmo que eu já vi. Foi pro Super Nintendo que eu já vi. Olha o dragãozinho. Foi eu que falei?
Jefferson já deu, mandou R$5. Tamo junto, irmão. Suas lives são top. Parabéns. Ô, Jefferson, obrigado. Jefferson fortaleceu aí, ó. Jefferson fortalecendo o Pix aí. Brigadão, viu, Jefferson. Valeu pela força, meu querido. Último chefão, Matheus Silva. Brigadão, viu, Jefferson. Valeu pela força aí, mano. Brigadão. Obrigado, amigo. Você é um amigo. Carlos Alberto Nunes compartilhou o live. Obrigado, Carlos Alberto. Valeu, meu querido. Valeu por compartilhar aí. Último chefão, galerinha. Cada de milhões na cabeça dele, mano. O Tuano para, né, velho? O Tuano perdoa uma. Ele julga até o jogo. Eu comentei algo com relação ao Mike. A Tati perguntou. Que foi aí, eu detalhei. Ah, tá. Entendi. Ah, mano. Pulou. Só sei que sou carente. Não, pô, não é que eu sei que é carente. Ele falou que ele é o carente, não quem comentou sobre isso. Ele falou que ele é carente. Bafo tá querendo comer churrasco, não para de jogar fogo em tu. É, então, já quer assar uma carne ali, Matheus, certeza. Zeramos, galera. Tudo culpa do Paulo, vamos julgar ele. Eu disse algo bem light. Imagina se fosse pesado, né, tua? Bafo de dragão. Eu sei, eu estou zoando. Ah, tá, achei que você não tinha entendido. Eita lasqueira, mano. Boa, galerinha, zeramos, hein. GGzaço. Foi ruim? Foi ótimo. Foi ótimo. Galera, é o seguinte, agora a gente vai lá pro 1, tá? Vamos zerar o 1 agora. Valeu, jogo da minha época. Obrigado pelo compartilhamento, tamo junto. Galera que estiver chegando na live, pessoal, se puder fortalecer no like, no compartilhamento aí, eu agradeço demais. Fortalece muito a livezinha, beleza? Los Fantasmas, camaradas. Saulão Duarte, olha o Saulão aí, valeu pro likezão, Saulo. Obrigado, Augusto Sagrado, Max aí também, o Diego. Então, vamos lá, galera, vamos voltar aqui. Vamos escolher aqui agora o próximo. E é esse daqui, esse é o 1, galera. Bora, hein? Pra quem não conhece o sistema da Netplay Games aí, ó. Sistema que eu tô usando aqui na live. Sistema pra PC, tem todos os emuladores dentro dele. Desde Atari, que é um dos mais antigos, até Nintendo Switch, PS3, que é os mais novos. Sistema brabo. Não me toquei que poderia ter uma resposta mesmo, afinal, são amigos, né? Sim. Sim, amigos há 18 anos, você viu falando, né? Deixa eu ver o negócio aqui. Ah, aqui eu não vou mudar nada não, os botão vai ficar assim mesmo. Próximo fala no grupo dos mods, isso, melhor, melhor. Evitar fadiga, né, Paulo? Evitar fadiga. Boa sorte, bora, Saulão. Esse aqui é o mais difícil, galera. Eu deixei o mais difícil por último. Então vamos lá, esse é o mais hard que tem. Eu vou cair! Ainda bem que não é só a minha opinião. Ainda bem, né, Paulo? Se fosse, estaria alguma coisa errada. Boa noite, Fabiano. Tudo bem? As fases do Somato Gigantes. Nossa, essa primeira fase aqui eu já acho difícil. Primeira fase aqui já é tenso. Ah, é, mano? Pera aí, eu esqueci. Deixa eu ver se tá ativado o modo hardcore. Ah, eu não ativei o modo hardcore. Deixa eu reiniciar aqui, galera. Senão as conquistas não vai ficar no modo hardcore. Aí, agora tá. O que, que é modo hardcore? Quando eu ativo as conquistas no modo hardcore, eu não posso usar save state, entendeu? Se eu tento usar save state, não vai. Com o modo hardcore ativado. Uma coisa que vejo pouca gente fazendo nesse jogo é upando as armaduras, mas tem que farmar muita moeda pra isso. Tem, Diego? Tem. Eu tento sempre focar em armadura, igual no 3. No 3 eu joguei com o Pato Donald, eu equipei a armadura dele, eu deixei ela mais forte. Geralmente eu gosto de fazer isso, mas nem sempre dá certo. Sim, Paulo, esse só consegue jogar com o Mickey.
Esse você não consegue jogar com outro personagem, só o Mickey. Agora que eu voltei a treinar melhor, boa, Fábio. Voltou pra academia? Paciência de milhões, né, Priscila? Mas vem uma maciota, tá certo? Marina Rodrigues seguiu a página. Sim, é desafiante, Edmur, exatamente. Tem jogo que eu não ativo hardcore, não, porque eu sei que é um jogo que eu não tenho muitas manhas, né? Aí eu deixo o hardcore desativado mesmo. Mas agora é jogo que eu já joguei várias vezes, aí eu ativo hardcore. Pra ir sem save. Caraca, fala pra caramba esse rapaz aqui, velho. A Tati fica insana, né, Paulo? Esse é mais complicado, é esse é, Jefferson. Esse aqui é mais difícil. O segredo desse Mickey aqui é você tentar pegar o máximo de itens possíveis. Esse jogo tem vários corações escondidos, tem vários itens escondidos. Metal Warriors eu já joguei, mas muito pouco, Matheus. Só um pouco eu joguei. Mas venham na maciota, tá certo? Rodrigo Santos Pereira seguiu a página. Obrigado, Rodrigo. Valeu pelo segmento aí, seja bem-vindo. Caraca, lá em cima tem item, mano. Aí, boa, consegui. Pegar o máximo de moedinha também, que é importante. Voltei, perdi a panceta e ganhei. Transformar músculos novamente. É isso aí, Fábio. Perdeu um pouquinho de gordura. Não, droga, fiz cagada. Preciso subir lá em cima. Eu tenho que subir lá em cima, galera. Aqui, ó. Aí. Agora sim. 10 dias pro Emo sair, enfim, dos 25 anos. Ô, louco, Paulo. Tá chegando um ano, pô. Um ano que eu fiz 25. Eu tenho certeza que quando eu fazer 25, vocês vão falar assim: nossa, Emo, você não passa pra... Quando eu vou fazer 26. Quando eu vou fazer 26, certeza que vocês vão falar assim: nossa, Emo, você não passa pra 27 nunca? Eita, lasqueira. Certeza, mano, que vai ter isso. Que live divertido com essa trilogia. Boa, Jeff. Tamo junto. Vamos que vamos. Essa parte aqui é difícil, galera. Essa parte aqui é embaçada. Aí, subi. Os 30, vem. Os 30 chega pra todos, né? Ai, cara, que troll. Vai, corre. Achei que ia dar ruim ali. Ainda bem que o tomatão parou aqui. Vem cá, filho do Bill. Aí. Chega pra todos que não ficarem pelo caminho. É. Chega nos 28 e vão falar a mesma coisa. Certeza, Edmur. Certeza, sempre. Sabe uma coisa que não faz tempo que eu reparei? Nunca nos questionamos. Nunca ouvi a voz do Paulo no áudio. Nem no grupo privado faz tempo. Verdade, mano. Nem no Discord ele mostrou. Ô, Priscila, o áudio, a voz. Nem no Discord, aquelas vezes que a gente entrava pra jogar junto. Nunca mostrou, velho, a voz dele. Ele tá escondendo alguma coisa, hein? Certeza. GG, galerinha. GGzão. Tem que mostrar, né, Priscila? Esse ano acho que chega nos 40. Aê, boa, Fábio.
Falou dele a voz dele. Eita lasqueira. Achei. Fui numa live, o streamer chamou de bebê, meu amor, mandou um beijo. Tudo em 5 segundos. Ai, cara, eu morri. Que droga, não acredito. Já sei onde vou ficar durante a BGS. Olha o Tuan, mano. Como assim, mano? Galina seguiu a página. Achei. Paulo revela a voz do locutor lá, poxa. Esse Paulo. Ai, cara, eu morri, galera. F. Esse boss parece aquele demônio chato do Guns N' Ghosts. Verdade, mano. Pior que parece mesmo. Cara, por isso que eu falo pra vocês, a primeira fase do jogo já é lascada. Mas eu morri à toa ali também, já tava quase matando ele. É chato, né, Jeffs? Nossa, mano, já morri algumas vezes por ele também. Uma pessoa não fala nem nenhuma rede social porque odeia ele mesmo. É, é bem isso. Pulou meu comentário, deixa eu ver. Cadê, cadê? Os meus já estão logo ali, daqui uns 6 meses, esse? 6 meses vem uns 30? Você fala esse, né? Ah, tá, só falei com uma pessoa lá que me indicou e com a Tati. Pessoa lá que me indicou? Pessoa que me indicou o que, você fala? Crushes novos e tá tudo bem? Esse Tuan. Achei, mano. Ai, que raiva. E sobre isso tá tudo bem, né, Tuan? Assistindo lá, eu percebi que o que menos joguei foi o 2. Ah, pode crer, Gers. O 2, o 2 é bacana. Os 3 são bons. Mas o meu preferido é o 3. Eu levei hit ali. Antigo mod de ataque. Ah, tá. Ah, tá, agora entendi. Agora eu peguei. Ufa, GG, galera, vambora. Eu não gosto da minha voz, mas vou fazer o quê? Deixo de lado, tem meus atributos. Tem outros atributos. Eu não ligo não, mano. Cara, eu acho que eu só tenho uma coisa em mim que eu não gosto. Sei lá, assim, sabe? Que eu tenho meio... Que eu não curto mesmo. Acho que é só uma coisa. Vamos dizer que incomoda. Assim, eu acho que muita gente não é... Tem alguma coisa que incomoda, sabe? No corpo da pessoa. Nossa, que mentira! Como é que eu morri ali, mano? Como, velho? Preferido é o 3 também, topzera. É, top, né? Que jogo é esse? Aqui é o Mickey, The Magical Quest. Primeiro. Macaquinho desses boss não tem bolso. De onde ele tirava aqueles minions? É, velho, não faz muito sentido não, né? Fala aí o que é, não posso, preciso. Isso aí é uma coisa que eu deixo em off. Não é nenhuma besteira, não. Mas é que uma coisa que me incomoda, entendeu? Obrigado, Jean Marco. Valeu, Natália Gonçalves aí também, ó. Pelo compartilhamento. Pelo compartilhamento, não pelo likezão. Lugares obscuros. Não, não é nenhuma besteira, não. Porque muita gente já pensa isso, né? Certeza. Não sou de falar muito, nem por áudio, nem escrevendo. Acredito que já tenham percebido. Sim. O lugar onde você mais fala, Paulo, é aqui na live, mano. Porque em grupo, mano, eu quase não vejo você falando. Esse Mickey é uma lenda. Da hora, né, Christian? Antes fingir que não houve essa pergunta e fingir demência. Isso aí. Esse lugar vai morrer de curiosidade, certeza. É estranho porque eu só comecei a prestar atenção na voz depois dos 20 anos antes. Eu não notava ela, mesmo sendo minha. Que louco. Oxi. Doideira, né? Loucura, loucura. Ali embaixo da água tinha um poderzinho. Poderzinho? Qual poder você fala, Johnny? Sério? Nunca cheguei a pegar, não, hein?
embaixo da água antes de vir pro boss? Você demorou a falar aqui, é então? Real. Acho que eu tenho que matar esse boss aqui sem levar dano, galera. Sem levar nenhum hit. Pra me desbloquear uma conquista. Que é uma conquista, eu acho que tem que matar esse boss sem levar dano. GG! Matei sem levar hit. Será que eu desbloquear? Vamos ver. Eu demorei a falar aqui, mas quando falei, aí ninguém segura. Ah lá, desbloqueamos, galera. Show, acho que era isso mesmo, olha lá, ó. Acho que é isso mesmo, ó. É... matar o Snake Boss sem levar algum dano, alguma coisa assim. O que eu menos gosto é quando eu puxo pra direita. Eu quero fazer o gol, mas o corpo não ajuda, tô pesado. GG, galerinha, GGzão, uhul. Muita gordura, Reinaldo. Ó, oh, mais uma conquista, que legal. Galera, falta 2 likezão aí pra gente bater 400. Quem puder clicar e fortalecer nós aí, tá bom? Classicão brabo. Esse é, Diego. Esse é... lá do fundo do baú. O que mais me incomodava no meu corpo já... eu me livrei? Eu ainda não, Vê. Mas pretendo, mano. Eu ainda não, mas pretendo me livrar disso que me incomoda. Esse aqui é o The Magical Quest, Maurício. O primeiro The Magical Quest. Soa muitas mãos? Só mando o áudio pra pessoa ter certeza que eu sou... que sou eu e não sou um fake. Só pros selecionados, é claro. Só pros contatinhos, né, tua? Real. Eu nunca vi mesmo o áudio do Paulo, igual eu tava comentando aí agora atrás. Nunca vi um áudio dele, não. Uma voz, assim, sabe? Sim, Maurício, esse é do Super Nintendo. Suava? Ixi, é ruim, hein? Não, Jefferson, hoje eu só vou fazer essa aqui, mano. Depois eu não vou estar em casa. Então hoje eu só vou fazer essa primeirinha aqui. Eita. Aberta a temporada de ouvir a voz do Paulo. É isso aí, Paulo. Tem que mandar áudio. Foi operando pra acabar com essa miséria de uma vez. É isso aí, Vê. O que te incomoda, você tem que se livrar sempre. Eu pretendo me livrar disso que me incomoda também. Com certeza. Com certeza um dia eu vou me livrar. Pouco antes de fazer 21 anos. Beleza, tamo junto, Jefferson. Amanhã a gente tá de volta, hein, galera. Lembrando que amanhã tem live também, tá? Livezinha na parte da tarde amanhã, viu, pessoal? Dia de sábado e domingo eu faço live à tarde. Pra quem não sabe ainda, né? A gente que é novo aí não sabe. Sábado e domingo eu faço livezinha à tarde. Por volta das 4 horas da tarde, mais ou menos. Eu reparado muito, mano. Tento não reparar em certas coisas. A única coisa que deixo passar são coisas íntimas. Eita, lasqueira, hein? Você repara tudo, é? Segurar esse controle com um lenço por cima pra não estragar. Caraca. Suas mãos é embaçada, hein? Deve ser meio ruim mesmo, Vê. Realmente. Mas o Paulo falou igual a de uma galera conhecendo Paraíba, eu vou entender porque ela não, porque ele não fala. É feio, Admor. Eita lasqueira.
Deixa eu ver aqui. Acho que eu vou comprar um coraçãozinho desse, mano. Vou mesmo, senão vou morrer. Melhor evitar a fadiga, eu já tô com zero vida. Comprar vidinha, né? Coração, senão dá ruim. Só em coisa íntima, como eu disse, não fico curioso, porque também não gosto. Quando é íntima, meu... Fora. Fora aí, se reparem tudo. Caraca, hein, Priscila? Você fica quieta, mas repara? É normal, normal, normal reparar também, ô Priscila, normal. Isso é normal. Cumprimentar alguém com aperto de mão e ver a pessoa limpar a mão na roupa também é complicado, hein, eu ver. É hilário? É engraçado, Edmund? Voltei, live on. Live on, manito. Que é o Paulo ter sotaque desse lado do estado, o povo não tem? É uma boa pergunta, hein? Baniu tu sem querer? Mas você já desbaniu? Já arrumei, foi mal. Caraca, é sempre o Tuan, né, mano? Meu Deus. Loucura, loucura. Esse é o último? Sim, esse é um. Demais com o Quest 1 esse daqui. Ó, tem que matar esse daqui também sem levar dano, hein, galera. Será que eu consigo? Vamos lá. Matar sem levar hit. Será que vai? Aê, mano. Sem levar dano, galera. GG. Mais uma conquista desbloqueada. Vai aparecer lá em cima a conquista, ó. Vamos ver se vai dar certo. Solta T pelo rabo? Sim, Carlos. É o cocô dele. Confia. GG, galera. GG, galerinha. GGzão. Uhul. Boa, Augusto. GG. Eca, mano. Eca, emo. Eita, lasqueira. Esse eu nunca zerei. Eu tenho a Mickey 2 original do Super Nintendo. Eita, que legal, Ramon. Eu tenho vontade de ter também, mano, a trilogia original. É muito da hora, né? Chupa, jogo! Boa, galerinha. Bora. Nossa. Boa noite, Nelson. Tudo bem? Obrigado, amigo. Você é um amigo. Felipe Correia compartilhou a live. Peraí, deixa eu transformar normal aqui. Valeu, Felipe. Obrigado por compartilhar a live aí, mano. Valeu, meu querido. Essa espinha aqui, se eu não me engano, se eu for... Se ele me acertar, acho que é uma só, mano. Ou não. Não lembro. Não uso muito emulador. Não ligo muito pra emulador. Ah, não mata na hora, não. Você usa o Linux?
joga em emulador? Você joga no console original? Ramon. O Carlos tá aí, o Paulo. Me deixa ser mod pra dar banho nos seus mods. Pra me ver o negócio. Ah, levei um dano, mano. Isso aqui eu não consigo matar ele sem dano, velho. Toda vez eu levo. Difícil matar esse aqui sem levar hit. Valeu, Michael. Boa noite, beleza? Seja bem-vindo aí. Valeu, galerinha que tá clicando no like. Passamos os 400 likes, galera. Tamo junto. Tenho NES, Nintendo 64 e um DS com Twilight menu. Rolou. DSi. Nintendo DSi. Da hora, hein? Eu tenho vontade de ter um portátil, Ramon. Eu não tenho nenhum videogame portátil. Eu tenho vontade de ter, mano. Ou Nintendo 3DS. Ou um Game Boy. Ou um PSP. Sei lá, um PS Vita. Sei lá. Qualquer um. Sendo portátil, tenho vontade de ter também. Boa noite, Douglas Duda. Tudo bem, mano? Belezinha? Agora eu ganhei a roupa de bombeiro, galera. Uma das roupas, minhas roupas preferidas, mano. Uma das. Fala, Charlie. Salve, salve, beleza? Pera aí, deixa eu ver esse negócio aqui. Você tem um 3DS? Ah, é. Top, Wallace. 3DS é da hora, mano. Tenho vontade de ter um. Nunca tive um. Nem Game Boy também, não. Tá só com PS2 no momento, Jefferson? Os mods são muito ousados. Estão te julgando, Carlos? São julgamentos? Essa roupinha eu acho muito da hora, velho. Mickey Mania? Mano, eu posso fazer live, mas eu acho que eu não consigo zerar não, Alas. Eu já tentei, mano. Já tentei zerar ele, mas não foi bem sucedido, não. Eu achei ele muito difícil. Não consegui zerar ele. Muito hard. Também tem vontade mesmo de ter aquele Nintendo Switch que é portátil. É, exatamente, Ingrid. Nossa, Switch é da hora demais. Switch é da hora que você consegue jogar na TV e portátil, né? Peguei a vida e morri. Trollou. Fala, Eduardo. Boa noite, belezinha? Esse joguinho é show. É, muito bom, né, Douglas? Joguinho massa. E difícil esse aqui. É mais difícil que tem. É o mais difícil da trilogia. Aquele pendrive que vende com mais de 3K de jogos. É confiável, tá aparecendo toda hora no meu vídeo. Mano, você tem que ver os comentários, ô Charles. Não sei se é por site que eles vendem. Entra no site, dá uma olhada, vê o que o pessoal que comprou fala. Vê se a classificação, a recomendação do vendedor é boa. Vê o que o pessoal fala do produto, se o produto vale a pena ou não. Nos comentários do produto, você sempre vê essas coisas. Você tem que olhar sempre. Queria pegar todos os mics dos tempos, é muito da hora, né? Na real, é bom jogar de dois, porque ele é difícil. Esse aqui não tem como jogar de dois. O que tem como jogar de dois é o mic, o The Magical Quest 2 e o 3. Esse aqui é o primeiro The Magical Quest, é o mais difícil. Esse aqui é o mais hard que tem. Aí você não consegue jogar de dois esse. Caraca, mano. Essa parte é troll, véi. Deixa eu ver aqui. Boa noite, Eduardo Fonseca. Boa noite pra galerinha que tá chegando na livezinha agora. Quem ainda não conferiu, galera. O Facebook tá dando 75 aí, ó. Meu Deus, é muito ruim de subir ali. Clique nas estrelinhas do lado do chat, galerinha. Confere se tem 75 grátis aí, tá bom? Confere as estrelinhas gratuitas. Só clicar no símbolo de estrelas e confere se tem 75 aí. De graça. Mickey 2 acho mais fácil até no hard. O Mickey 2 tem como mudar de dificuldade, ô Ramon? Ele muda a dificuldade do Mickey? Eu nunca vi mudar a dificuldade, não. Tem como?
Ai, quase, mano. O problema só não é fácil, Marina e Marisa. Que nada, Carlos. Tem muitos outros jogos aí que eu apanho, mano. Tem joguinhos aí que eu apanho horrores. Negócio assim, tem jogo ainda que eu não consigo zerar sem save state, por exemplo. Assim, mano, jogo pra mim, jogo que eu sei que eu consigo zerar sem save state, aí beleza, aí eu tô ok. Aí tá top. Aí vamos se dizer que eu tô conseguindo fazer um zeramento da hora. Agora, jogo que eu zero com save state, aí já não é um zeramento 100%, na minha opinião, tá ligado? Sim. Mas é aquele esquema, eu prefiro zerar com save do que não zerar, entendeu? Fala, Roberto, boa noite, beleza? Vendo esses carinhas nas pedras, elas também aparecem Quake Shot. Quake Shot é outro joguinho legal que eu tenho que trazer ele em versão PTBR, Ingrid. Acho que eu já te falei isso, né? O próprio Mickey Mania, Mickey Mania já não vai. Tentei zerar já, mas não rolou não. Joguinho lascado. Não usei, Tuan. Ontem no R3, não. O que aconteceu é que eu não zerei, eu não morri nenhuma vez, mano, ontem. R3 ontem eu não morri nenhuma vez, mano. Fui embaladão. Eu lembro quando eu zerei ActRiser 2 no hard, SNES, bem difícil. ActRiser, ai, mano. Que droga. O Mickey muda de dificuldade, tem um difícil, médio, fácil, você muda nas opções do jogo no começo. Ah, tem como mudar, ô Mayara? Eu não cheguei a mudar ainda, não. É, então, Ingrid, eu vou jogar ela. Ingrid, eu vou trazer ela aqui. Versão PTBR. PTBR, coisa linda, coisa bela. O negócio é louco. Me derrubaram aqui, ó. Me derrubaram aqui, ó. Quick Shot, fiquei no último chefão e depois tive de desenvolver, mas nunca tentei. Ixi, nunca mais tentou? Foi por pouco, não zerou, então. Nem vou pegar aquele negócio ali embaixo agora. Vou passar batido. Pegou, sabia. É, o Máscara... Tem uma função hard também, né? Tem que jogar a versão hard do Máscara também. Só que o Máscara faz tempo que eu não jogo ele, mano. Guilherme Henrique Moraes compartilhou. Então, pra me zerar o Máscara no hard, eu acho que eu teria que jogar mais uma vez ali no normal. Pra me lembrar certinho o jogo. Pegar o andamento do game. E tentar no hard depois também. Eu vou tentar fazer uma live dele. Aí eu vou jogar ele no hard, no normal, zero normal, depois tento no hard. Sem save também. Milagre, milagroso, Nossa Senhora de Raycon City estava ativa ontem, rapaz, ontem eu tava, nossa, mano, eu me senti orgulhoso ontem, mano, jogando R3, na moral, eu curti, viu, porque eu vou falar pra você, mano, eu achei que joguei muito bem ontem, perto da, comparado das outras jogatinas, sabe que é, Tuan, que ontem eu tava mais focado no jogo, mano, tem dia que eu não consigo focar muito no jogo. Ai, cara, que susto. Eu preciso subir ali em cima. Domingo não tem live? Então, não sei ainda, Paulo. Se eu vou conseguir fazer ou não, mano. Não sei ainda. Eu vou ver e vou confirmar com vocês. Testar esse negócio de opções do Mickey aqui. Vê aí, Carlos, e me fala. O joguinho parece muito difícil. Você consegue zerar esse daqui? Sim, Eduardo. Esse daqui eu já zerei algumas vezes. Backshot, perdi as vidas quase todas naquela fase que tem que usar os passarinhos pra continuar. Eu não compreendia como se fazia. Ah, Quakeshot. O Quakeshot eu achei ele meio confuso. Porque o Quakeshot você tem que ficar indo e voltando, né? Vai um pouquinho pra frente, volta. Esse negócio de ficar indo e voltando aí judia.
meio foda, velho. Tem que ir numa fase, fazer uma, depois ir em outra, fazer outra. Ah, chefão aqui, ó. Chefão aqui é da hora, hein? Tentar matar ele sem levar dano, galera. É uma conquista aqui, ó. Conquista de matar ele sem levar hit. Vamos ver se vai. É o quê, mano? Como assim? Ah, velho, hello. Não acredito. Sacanagem, mano. Por pouco, galera. Por pouco não levo sem levar um hit. Quando você erra, é culpa exclusivamente sua. É porque às vezes eu não tô muito focado. Os personagens dizem onde deve ir. Se jogou em inglês, talvez não tenha compreendido. Exato, exatamente, Vê. Jogando em português, vai dar pra entender perfeitamente. Aí, aí dá bom. Voltei, fala Diego. Beleza? Tudo certo? Outra roupinha. Essa fase aqui pra mim é a mais difícil do jogo. Porque é a fase mais lascada que tem, ó. Tem mesmo opções de normal, hard e easy. Eita, interessante, Carlos. Interessante, eu nunca cheguei a mudar a dificuldade nesse jogo aqui, não. Mas é só no 1? Ou será que no 2 e no 3 também tem como mudar? Será que tem como no 2 e no 3 também? Esse é o último mundo? Não, Francisco, esse não. Tem mais fase depois ainda. Ainda não, Diego. Final ainda não. Tem mais fase depois ainda. Receba! Nossa, quase caí, mano. Receba! Depois que você jogar mais, você vai zerar ele dentro das 3 horas, sim. Com certeza, mano. Também acho, viu, Tuan? Conforme for jogando mais ele ali, eu vou conseguir zerar 3 horas aí, dependendo até um pouco menos. Talvez eu tento conseguir abaixo do de 3 horas. Receba! E aí, Jefferson Basto, belezinha, meu querido? Ainda dá pra curtir? Vamos que vamos. Bora lá. Esse aqui tem que tirar o escudo dele pra poder matar ele. Pop Playtime 1? É pro celular que tem isso aí? Não, esse Pop Playtime eu já vi pra PC. Mas ele tem a versão de celular, não? Ah, GG, mano. Passei de primeira essa parte. Essa parte eu sempre morro, esse finalzinho ali, ó, de acertar o negocinho. Nossa, GG demais. Coisa linda, coisa bela. Vambora. Progresso. Ah, só vi no Mickey. Não sei se tem nos outros Mickey. Ah, você só viu nesse aqui? Ou você só viu no 2? Você só viu no Mickey 2 e não viu nos outros, é isso? Mas na moral, mano, curti pra caramba a livezinha ontem de R3, mano. Gostando bastante de jogar Resident Evil. Levezinha muito gostosa. Olha lá, desbloqueei uma conquista. Deixa eu ver o que, que é essa conquista que eu desbloqueei. Ah, pegar 300 coins. 300 moedas no jogo. Liberou uma conquista também. Show. E a Mob Games lançou pro celular? Ah, show. Aí é top, hein? Aí é top. Boinha, boa, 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 galera. Super GG.
Eu sempre morro nessa fase, hoje eu não morri nenhuma vez. Progresso. Matar esse chefe sem levar nenhum hit também, hein? R3 é muito bom, você tá doido, Jefferson. Muito top, velho. R2 também, R2 também eu gostei muito também. Os dois, mano. R2 e R3, tá muito top. Muito gostoso jogar o jogo. Ah, levei um hit, não acredito. GG, morri ainda. GG, galerinha. GGzão. Jogos de consoles? Geralmente o foco é jogo retrô, Diego. Eu zerei ele de todo jeito. Caraca, Jeff, sério? Decorou o jogo? Ah, a conquista volta, mano. Aquele jogo com os carinhas entram nos robôs. Você já zerou em live? Entra nos robôs? Mickey 3 e 1, beleza, Carlos. Quem entra no robô é o Metal Warriors, tá falando, não é? O Mario, várias conquistas, ontem tive que trampar e não vi. Eu desbloqueei algumas lá, ó, Michel. Consegui desbloquear algumas conquistas lá no Mario World também. É, já zerei de todo jeito, R3 sim. Cara, o R3 eu gostei bastante, o R2 também. Os dois é muito foda. Deve ser? Eu acho que é o Metal Warriors que tá falando. Eu nunca zerei ele, não. Nunca cheguei a fazer live dele assim, não. Matamos sem morrer. GG. Depois que eu morri, zerou aí. Deu pra tentar de novo. Esse nariz. Para de coçar, rapaz. Vendo carregando? O que? A live, Francisca? João, né? Olha lá, outra conquista. Caraca, tô liberando várias. Ah, pegar 500 moedas também no jogo, ó. Eu consigo uma conquista. Passar o level, a fase 6. Finalizar o game no hard mod. Ah, aqui, ó. Tem como mudar a dificuldade, sim. Eu vou colocar no hard a próxima vez que eu for jogar esse jogo aqui, eu acho. Tentar desbloquear essa conquista do hard aqui, ó. Eu nem sabia que dava pra ficar mudando a dificuldade desse jogo, nem tchum. Nossa. Eita. Você é da hora? Tamo junto. É nóis. Ah, rapaz, vou falar pra vocês. O chefão dessa fase aqui é bucha, hein? Como é que eu pego lá em cima? Deixa eu ver o negócio. Será que tem como subir aqui? Rapaz, tem um negócio lá em cima, mano. Como é que eu vou pegar aquilo? Deve ter um item bom lá. Putz, achei que eu ia morrer. No, que susto. Eu pulei direto. Cenário top, bonito, né? E aí, Carlos Santos? Nostalgia pura, né, mano? Esse é nostálgico. Esse Mickey 1 aqui, mano, eu nunca conheci ele na infância. Na infância eu só conheci o 3. O 1 e o 2, não. Eu conheci o 1 e o 2 depois de grande mesmo. Putz, grila, pera aí. Volta. Pulado errado. Volta de novo. Essa fase de gelo aqui é fácil de você morrer. Muito fácil. Qualquer coisa você morre. Ah, aqui, ó. Você viu meu comentário? Qual? Ah, aqui, ó. Acabei de ver aqui, mano. Todos os três Mickey. Tem como mudar? É. Apareceu aqui pra mim, Carlos. Uma conquista que eu tenho que zerar esse jogo aqui no modo hard. No hardcore.
É isso mesmo. Ai. Vambora, galera. Nossa, zerar esse chefão sem levar hit aqui eu não consigo não, mano. Matar esse chefão sem levar dano é impossível. Se bem que não é impossível, não. Vou deixar aqui. Vou deixar ele me matar. Vou tentar mais uma vez. Tenho duas vidas ainda. Deixa eu morrer aqui. Esse negócio verde me lembra sabão ou sabonete. Acho que levava o bicho em cima e saltava em cima dele. E aí pegava a caixa. Ou pode ser com esse poderzinho de... Com esse poderzinho aqui de mágico também, Michel. Atacando de longe, sabe? Pode ser também. Tá, vou tentar levar, matar ele sem levar hit, vamos lá. Se eu conseguir desviar certinho. Ele deve ter um padrão. Não! Nossa senhora! Não acredito, eu achei que ele ia vir aqui. Ah, mano, era só mais um hit, cara. Nossa, mano, por um hit. Nunca soube que dava pra mudar, eu também não mudava não, Carlos. Também nunca mudei, mano. Já jogou Aero The Acrobat? Já. Eu joguei na infância, Diego. Na infância já joguei. Ah, que sacanagem, cara. Não consegui desbloquear. Sacanagem. Ó, tem uma fase 1, 2. Na fase 1, 2 tem um coração. Na fase 2, 2 tem um coração. Na 4, 2. Na 6, 1, 6, 3. Tem vários corações, se vocês for ver, ó. Pra me pegar aqui nas conquistas. Vários corações que eu passei batido, hein. Tipo, lugar secreto no jogo. Por um dano. Por um hit. Sacanagem. Por pouco, Nelson. Por pouco eu consegui matar ele sem levar nenhum dano. Foi ótimo. Foi ótimo. Última fase agora, hein? É da hora demais, Carlos. É muito massa, mano. Caraca, o peixe me pegou, mano. Nossa, primeira vez que isso me acontece, o peixe me pegar nessa fase aqui. Isso nunca me aconteceu antes, real. Nessa fase aqui, pelo menos, não. Me derrubaram aqui! Me derrubaram aqui, ó. Você consegue zerar? Consigo sim, Nelson. Vamos zerar. Já morri, você viu? Deu ruim. Peixe comendo rato. É loucura, né? Opa, olha aí. Liberei mais um troféu. Vambora. Tá, tá, tá. Ah, eu quero tentar assim, viu, Carlos? Quero colocar no hard pra me ver como é que é o esquema, mano. Pra ver se muda muita coisa. Tem um lugar ali em cima que eu não consigo ir. Faleceu. Beleza, Dario? Boa noite aí, mano. Muito bacana sua live, parabéns. Tamo junto, Eduardo. Valeu, meu querido. Eita. Ou os chefão tem mais vida, Carlos. Ou os bichos são mais fortes, ou eu morro mais fácil.
Não, se bem que morrer mais fácil, eu acho que não. Porque é pela quantidade de coração, né? Eu acho que os bichos são mais fortes. Tipo, aguenta mais pancada, sabe? Ou aguenta mais pancada, ou o chefão mais resistente. Eu acho que é isso. Oh, desgreta, viu? Voltamos, mano. Caraca, a internet do nada caiu aqui, galera. Rapaz, que troll. Voltamos, galera. Putz grila, mano. Que zoado. Voltou, né? Vambora. Que troll, hein, velho. Vou até zerar, ô Eduardo. Se a internet colaborar. Acabou de cair. Tava achando que era a minha. Pois é. Do nada a conexão ficou vermelha. A minha internet, Paulo. Internet. A conexão ficou vermelha aqui. Aí foi, a internet parece que caiu. Caiu por um pouco tempo. Deve ter acontecido alguma coisa na rede. Ou seja, fui tapeado. Mas vamos lá, pelo menos voltou. Pelo menos voltou e a gente consegue zerar. Série X de Mega Man. Três jogos por live. Qual Mega Man? De Super Nintendo, você fala? Mega Man de Super Nintendo eu zero direto aqui no canal, mano. Toda semana eu jogo praticamente o Mega Man aí. A rede sextou, é? Pois é. Loucura, é cilada, Bino. Agora que você sabe das opções, você tem que zerar os três? Não sei. Os três num dia só no hard, eu não sei se vai, né, Carlos? Talvez. Talvez é bem mais difícil, né? Não sei como é que é. Mas pelo menos dois a gente vai. Pelo menos dois a gente zera. Agora os três eu não sei como é que é. Boa total aí, Jefferson. Internet caiu e a... Internet caiu e a live deu ruim. Todos? É, então. Série completa? Nu. Eu joguei até o X6 só. X7, X8, não. Putz, mano. Que eu fiz, velho? Nossa, que cagada. Me derrubaram aqui, ó. Mickey Mania já é no hard, é. A Mickey Mania não precisa nem mudar. É a última, Francisco. Essa é a última fase. Isso mesmo, João. É, geral caiu, né, Nelson? É por causa da minha internet, por isso que a live caiu. Internet ficou ruim aqui, caiu do nada minha internet. Caiu e voltou. Ainda bem que voltou, né? Seria ruim se não tivesse voltado. Aí é B.O. Nossa. Sonar para as gincanas do domingo legal.
Essa sonora braba. Essa sonora desse jogo é legal, véi. Voltamos, voltamos, Jefferson. Lá, a internet caiu aqui. Deu uma pequena queda na internet. Eu fui tapeado. A internet tá querendo cestar e eu não tô deixando. Fase braba, é, mano. Só bora, Jefferson. Vamos zerar os três, hein. Tem que jogar a mania, nem que seja com save, verdade. Verdade, Paulo. Tenho mesmo. Tem que ser na base. Nem que eu zero na base do ódio. Mas eu vou zerar uma hora ainda eu zero. A net tá bêbada. Por isso caiu. Bêbada e eu vou ficar daqui uns dias na live de novo aí que não vai fazer. Do corotezinho insano. Até a internet vai ficar bêbada no dia. Ihu! Bebemos cross foi a net hoje. Nossa, mano. Tem que matar esse nevadano também. Mas agora já era. Que droga. Ah, nariz tá foda, não sei o que tá acontecendo não. Tem que tomar remédio pra alergia, não é possível. Alergia, sei lá que isso. Eita, que o pai não vai tá on dessa vez. Mas vai ser no começo do mês, ô Jefferson. Não vai ser, tipo, esse final de semana agora não. Vai ser no começo do mês de outubro. Boss Rush? Como assim, Boss Rush? Ser no seu aniversário? Exato, exatamente, Carlos. Vai ser no meu aniversário, Jefferson. Eu vou trocar o dia 30. Eu ia fazer dia 30, só que dia 30, como meu aniversário é dia 4, eu vou cancelar o do dia 30 e fazer no dia 4, que vai cair na terça, pra poder comemorar meu aniversário com vocês aqui na live, entendeu? Aí a gente vai fazer essa livezinha pra comemorar. Meu aniversário que é dia 4, que vai cair na terça. Aí eu cortei o do dia 30, não vou fazer, entendeu? Ia ser, mas como meu aniversário tá próximo também, do dia 30, aí não vai dar certo. É o chefão já? É, tem vários chefão aqui agora. Deixa eu tentar mais uma vez, mano. Quero tentar matar esse cara aqui, ó. Sejam bem-vindos. Sem levar dano, galera. Na maciota, tá certo? Edna Mota seguiu a página. Será que conta? Vai beber até 80 doses. Nu! Meu recorde é 72, mano. Ai, cara, eu não tenho poder de mágica. Esqueci desse mínimo detalhe. Ah. Não dá, não. Sem o poder de mágica, não dá pra matar ele na... sem levar dano, não. Recorde é 72. Aniversário tem que ficar loucão, insano. Eu quero ver o Davi quebrando ovo na tua cabeça em live. Tá louco, rapaz? Brinca não. Tá mijando no boss? Tô, mano. Pior que eu tô. Esse negócio de tentar matar sem levar dano é embaçado, hein, véi. Exato, exatamente, Paulo. Aí eu vou fazer um mando corote. Ah, que mentira! Eu pulei em cima do bicho, mano. Como é que eu levei hit? É jogo, para! Fortalece nós aí. Muito petróleo. Ah, tem que ter, né? Tem que ter alguns petróleos aí também. Valeu, Richard Len. Obrigado por compartilhar. Depois só perto do fim do mês? Isso, Paulo. Aí depois só mais pro final do mês, de outubro, pra fazer outro. Esse boss é meio bizarro. 128, tá louco?
Já vou reservar 10 mil stars aqui, puta que pariu. A miséria, o Jeffs quer ver. O Jeffs quer matar o papito. Quer matar papito? Bater recordes. O dia 4 mais 10. O louco. Aí eu vou ver até o... Eu vou ficar lá em Nárnia. Vou visitar... fazer uma visita lá em Nárnia rapidão. Ei, achei. O maluco usa saia. É insano, Diego. Estiloso, não é? Cara, eu tô tentando matar, velho. Sem levar dano, mas tá difícil. Real. Ai, já tomei um hit. Ai. Meu amigo, que ódio. Igual a figurinha, né, Paulo? Imagina. Imagine só. E Narnia também gostam de lives? Ah, então GG. Caraca, matar sem levar dano é difícil, velho. Tem alguns que é de boa, mas tem uns que é bem... Eu acho que não dá, Paulo. Beber no bico não dá, não. Se beber no bico, a live vai durar uma hora. Tem que ser por dose, senão não vai. Morre, mano. Morre, chefão. Morre, filho do Bill. Que? Mano do céu! Não é possível! Ele me acertou, cara! A Tati gravou um vídeo bebendo assim, gravou. Ficou mais louca que o Batman. Ah, mano, que raiva. Vou tentar mais não, vai. Chega. Vou tentar matar ele mais não. Sem levar dano mais não. Tora eu tento. Certo, seria cada 200 estrelas um corote? Então, mas cada 200 estrelas é uma dose mesmo. Cada 200 estrelas é uma dose. 200 estrelas ou 10 pix. É uma dose. Agora um corote inteiro, nossa senhora. Ah, mano, para, velho, com esse chefão. Olha lá. Cara, dá pra matar ele, mano. Dá pra matar ele, mas com essa arma aqui. Será que derruba o garoto? Ó, o Quirinão, chama o bombeiro, Quirino. Mijar no boss, Carlos? Dá nada não, pô, é rapidinho. É rapidinho, manito. Quis dizer o corote inteiro, nossa senhora. Tá maluco? Ah, não dá não, mano. Cancela. Qual o comentário, Paulo, que eu pulei? Pulei não, pô. Da Tati, eu li. E o da quantidade de estrelas também pra beber, eu li também. Ou teve algum outro aí? PT na live. Rapaz, eu já fiquei ruim, viu, Jefferson? Já fiquei ruim aqui na live, mano. Teve um dia que eu vou falar pra você. Teve um dia, mano, pra você ter uma noção, que eu não tava conseguindo nem fechar a live. Não tava conseguindo fechar a live. Deu o que fazer pra eu conseguir fechar a live. Falei da Tati, eu não vi você falando. Ah, não, do dia. Então, eu falei que no dia que a Tati bebeu, ela ficou mais louca que o Batman, acho. Eu lembro aquele dia. Outro dia você vai ficar lindo, nossa senhora.
2.000 pix. Ô louco. Mas virar a garrafa, o corote todo não dá não. Tem que ser a maciota, senão dá ruim. Virar inteirinho dá não. Puta que pariu, velho. Que ódio. Nossa, entrei no chefão ainda. Cara, que fase do cão. Tá dando tudo errado. O namorado de uma amiga minha tomou um... Morre, tão grande. Queria mijar na porta do próprio carro. GG, galerinha. Meu Deus. GGzão. Uhul. No outro dia, folga o dia inteiro. Tipo isso, Jefferson. No outro dia, tu tá bagaçado. Difícil responder uma legião de comentários quando joga. É, sim, Diego. Se fizer desafio de 2.000 pix, olha que pode acontecer. Lembra dos 10k de estrelas? Você nem esperava e aconteceu. 2.000 pix? Tá louco, Paulo? Muita coisa. Se a pessoa me mandar 2.000 de pix, eu lavo até minha cabeça com corote, meu filho. Aqueles, né? Eu taco até corote na cabeça. Consegui, ver. Até que enfim, mano. Conquista desbloqueada, galera. Ufa. Voltei bem na hora do... Puta, é. Que foda, né, Priscila? Teve uma vez que as cortinas estavam baixinhas na live. É, Jeff. Teve uma vez que ficou insano. R$10k é perto desse valor pra comprar, né? Não, Paulo, tá louco, moço, né? Não. Não. Nem a pau, que é isso. Tá louco, aí se foi isso. Se foi isso, nossa senhora, tá um roubo. Né, não. Dois mil é 40 mil estrelas, fião. Claro que não vai dar pra as 40, mas pra mim receber é isso. Pra gente comprar chega perto, será, velho? Acho que não, hein? Tá louco? Muita diferença. 2.000 aí sim, imagina. Nossa senhora. Acho que eu teria um treco. Eu teria um treco, mano. Na moral, eu teria um treco e ficar sem reação também. Porque, tipo... Eu ia ficar bebendo até o final do ano. Putz, grilo. Tá, agora pelo menos vai voltar com o meu... Com a roupinha aqui, ó. Vou usar essa roupinha aqui agora. Último chefão, Jefferson, exatamente. Taca só da cáustica no cabelo. Tá louco. Ah, achei que ia destruir o de baixo. Aí, ó, olha aí a diferença. Não, mas você não pode olhar pelo celular não, Edmur Paulo. Pelo celular não rola não. Tem que ser pelo PC. Pra quem vai mandar quantidade alta assim, ó, tem que ser pelo PC. Ó, igual o Jefferson falou aí, ó. Olha a diferença. Ó, pelo celular, 1.200 estrelas é R$104. No PC, é 2.250 estrelas. É quase o dobro, mano. Por poucos reais a mais. É muita diferença, moço. Não pode comparar pelo celular, não. Tem que comparar pelo PC. Sempre, PC. A diferença é muito grande, mano. E aí, Luizão, beleza? É muito, Paulo, se der 800. 800 pelo celular que você fala? Notebook, é, notebook também, Edmur. Notebook, PC. Tudo é mais barato, celular que é mais caro. Celular é muito mais caro, compensa muito mais pelo PC. Tem mais quantidade e é mais barato. Morre aí, filho do Bill. Porque assim, ó, você tá falando aí, Paulo, que... Que R$800 que 10 pra comprar 10k de estrela.
Porque eu não recebo esse valor, eu recebo 500 a cada 10 mil estrelas, quinhentão. 10 mil, então é difícil, mano, conseguir bater, entendeu? 10 mil não é poucas estrelas, é bastante. Se você for comprar quantidade assim. Por isso que é pelo PC, não deve ser tão acima o valor. Ô, meu Deus! Aí, GG. GG. The Reunion of Friends. Obrigado, Rodrigo Fernandes. Valeu, Luiz Fernando. Obrigado, Fernanda Correia aí também, ó. PC é muito melhor, né, Jefferson? Sim, exatamente, Paulo. A cobrança, exato. Exatamente. É porque cobra dispositivos móveis lá, né? Do negócio da Play Store, as coisas, aí fica mais caro. Agora, pelo PC, não cobra nada. Nenhuma taxa. Aí o valor é livre. Se eu não me engano, pelo notebook, 10k de estrelas são 1030? 1030? Caraca, se for, é alto, Jefferson. Eu, no caso, eu receberia metade desse valor, o resto das outras metades ficaria pro Face. Se fosse por esse preço, compensaria muito mais Pix do que o valor de estrela. Porque olha só pra você ver, ó, 10k de estrelas, R$1.030. Se for isso, é caro. Aí eu recebo a metade disso. Agora o Pix é o valor inteiro, então... mais fácil, dependendo da quantidade. GG, galera. Zeramos, hein? Então, atualmente, sim, eu digo. Graças a Deus. Não tem certeza? Quer ver, mano? Eu vou... pelo PC, quer ver? Eu vou entrar aqui. Você tá te roubando, sabe que é verdade esse bilhete. Ah, mas toda plataforma, Paulo. Toda plataforma tem taxa. Eles cobram. Não é só Face, não. Todas. Nenhuma plataforma você ganha o valor inteiro. É, melhor o Pix. Se for a quantidade alta desse jeito, Jefferson, é melhor o Pix. Valeu, tamo junto, Jefferson. Valeu, meu querido. Jefferson Jardel. Jardel e Jefferson Basto. Valeu, tamo junto, Jefferson. Valeu, meu querido. Aqui tem a opção de estrela, galera, ó. Vou mudar aqui pra tela. Live divertidíssimo com a astrologia. Boa, tamo junto, Jeff. Deu bom, mano, deu bom. Aqui, ó, aqui é a minha live, ó. Estrelinhas, botão de estrelas aqui do lado, ó. Boa noite, Diego Barbosa, tamo junto. Vou parar por enquanto, Eduardo. A gente já zerou os três Mickey aí, ó. É, cadê? Ó, aqui dá pra comprar, ó. Olha aí só pra vocês verem, mano. Só pra vocês verem que eu não tô mentindo. Se liga. 19 mil estrelas por R$1.041. Aí, ó. Compensa muito, véi. Olha aí. Pelo PC. 9.200 estrelas, R$520. Olha aí. É quase o valor que eu recebo, tá ligado? É quase o valor, ó. Por exemplo, 19 mil estrelas. 1.000 pila. Pra receber essas 1.000 pila, eu teria que dar 20 mil estrelas. Então é tipo, quase a mesma coisa, mano. Quase a mesma coisa. Pelo PC. Agora pelo celular não. Pelo celular é absurdo. Agora pelo PC compensa demais. Beleza então, amigo. Boa noite. Até a próxima. Valeu, Eduardo. Tamo junto, mano. 500? Mas dá pra... não, 500 não dá. Dá pra comprar 440, ó. Tem as quantidades exatas. Olha lá, ó. 440, 890, 2.250. 4.550. Olha lá, 4.550, R$260. 2.250, 130. 890, 52, tá vendo? Muito seja melhor pelo PC. Mas venham na maciota, tá certo? Eduardo Fonseca seguiu a página. O apoiador pelo PC, o sub no... o sub no... Na roxinha lá é mais barato. R$1, Paulo. É R$7,90 pelo PC lá e R$8,90 pelo celular. Lá na roxa. Aqui é o mesmo valor. Só que aqui é o seguinte. A pessoa virando apoiador
da minha página aqui no Face pelo PC, eu ganho o valor inteiro, os R$9,90. Se a pessoa virar pelo celular, eu ganho 70%, ou seja, R$7,90, eu acho. Então, aqui no Face tem diferença também, você virando pelo PC e celular. Pessoa que vira apoiador pelo celular, eu ganho menos. Pelo PC, eu ganho o valor inteiro, porque não tem taxa, né? Tudo pelo PC é melhor. É, pelo PC vale muito mais a pena comprar estrelas. Exatamente, Jefferson. Se for, alguém for quiser comprar estrela pra ajudar o canal alguma hora ou outra aí, ó, compre pelo PC. Vocês vão pegar o valor mais alto e a mais barato. Sim, tá top, Edmur, o preço. Muito bom. Você que perde se for pelo céu. Exato, exatamente, Paulo. Pelo celular eu que perco. Eu recebo 70% pelo celular. Pelo PC, 100%. Olha o Douglas aí, fortalecendo com 25 stars. Douglas Azul enviou 25 estrelas. Tamo junto. Obrigadão, viu, Douglas? Valeu pelas 25 stars aí, mano. Finalizando a live com chave de ouro. Eu tenho de mandar o Lobo, que é com 500. Mas aí você compra o valor a mais, vê. Por exemplo, ah, eu quero mandar 500 estrelas pra ele. Só que não tem ali pra comprar de 500. Aí, no caso, você compra um pouquinho a mais, entendeu? Aí, por exemplo, ah, eu compro aqui de 890, que é a mais de 500. Compro aqui 890 por 52 e mando 500. Aí vai ficar com 390, entendeu? Tem mais, quanto mais você compra pelo PC, mais vai baixando o valor. Exato, exatamente isso, Jeffs. Quanto mais quantidade você compra, mais barato fica. Pra você é melhor que a gente compre pelo PC também. As estrelas não mudam nada, Jeffs. As estrelas eu vou receber do mesmo jeito. Você comprando pelo celular, pelo PC, eu vou receber do mesmo jeito as estrelas. Só que pra quem tá comprando as estrelas pelo PC é muito melhor. Você vai pagar muito mais barato, entendeu? Pelo celular é bem mais caro do que pelo PC. Só que eu vou receber a mesma coisa. Se você mandar 1.000 estrelas pelo celular, eu recebo isso. Se você mandar 1.000 estrelas pelo PC, eu recebo a mesma coisa, entendeu? Só que pra quem tá comprando, o valor é muito mais baixo e vem mais. O celular só aparece até 1.200, que é 104. Aí, ó, tá vendo? 1.200 é 104, né? Aqui, se eu for ver, ó. Ó. 2.250 por 130. Me derrubaram aqui! 2.250 por 130. Vem muito mais estrela. Vem 1.050 estrelas a mais por R$26 a mais também, ó. Então, tipo, a diferença é absurda. Compensa muito. Então é isso, galera. Muito obrigado pela presença de todos vocês na livezinha de hoje aí. Amanhã a gente tá de volta com mais lives, beleza? Amanhã a gente vai fazer... A gente vai fazer live à tarde, tá, pessoal? Final de semana a gente faz live à tarde aqui no canal. Fechou? Tamo junto, fiquem todos com Deus aí. Valeu, Paulo, valeu, Matheus, valeu o Jefferson aí, os dois Jeffs aí. Obrigado a todo mundo pela presença, o V. Todo mundo ficou até o final aí também, o Edmur. Tamo junto, galera. Um grande abraço a todos vocês aí. Valeu, Jefferson Basto. Jefferson, qual que é? O Jefferson Jardel aí também, ó. Tamo junto, galera. Amanhã a gente tá de volta, hein? Livezinha de DK2 amanhã, hein, pessoal? Livezinha braba aí, que o pessoal gosta muito de DK. Aí eu sempre trago aqui no canal. Tamo junto, viu? Grande abraço a todos vocês. Obrigado pelo apoio de sempre aí. Valeu, valeu Douglas, valeu Nelson, valeu Edmur. Tamo junto, pessoal. Grande abraço. Valeu, falou e até amanhã. Falou, fui!